dia, boa tarde, boa noite. Brasil! E aí, tudo bem com vocês? Tudo bem? Tudo beleza? Tudo maravilha? A partir de agora, o jornal cheio de notícias até o fim. Edição de quinta, 26, sexta, 27. Melhor. Sexta, 27. Sexta, 26. Sábado, 27. Domingo, 28. E segunda-feira, 29 de março de 2021. Vamos às manchetes. Butantan. Vacina 100% nacional contra a Covid-19 é anunciada pelo Instituto Butantan. Bolsonaro diz que auxílio começa a ser pago no dia 4 ou 5 de abril. Guedes afirma que o governo federal vai antecipar 13º dos aposentados após a aprovação do orçamento. Polícia cumpre mandados em casa de parentes de Dr. Jairinho. ONU critica países desenvolvidos por estoque de vacinas. Cristo Redentor passa por restauração antes de completar 90 anos. Restrições mais rígidas para conter Covid-19 começam a valer nesta sexta-feira. Jornalista José Carlos Cataldi morre aos 68 anos em Pindamonhangaba. Saiba quais são os direitos trabalhistas durante o superferiado. Cláudio Castro libera a prática de exercício individual na praia. Cláudio Castro anuncia calendário único de vacinação no estado. Em entrevista, Flor de Lis revela que filha foi quem mandou matar Pastor Anderson. Na coluna Futebol Esporte Companhia, Vasco da Gama anuncia a contratação do atacante Morato, ex-jogador do RB Bragantino. No fim, Botafogo vira para cima do Nova Iguaçu e volta a vencer pelo Carioca. Flamengo perde muitas oportunidades, fica só no empate diante do Boa Vista. Apesar da derrota para o Volta Redonda, início do Cred anima o Fluminense. Empate do Vasco ofusca golaço de Zeca, que cobra atenção em boas paradas. Maurício Souza elogia a atuação do Flamengo em clássico. Novamente tivemos mais chances. Morre narrador Paulo Stein aos 73 anos após complicações da Covid-19. Fluminense e empresário de Marcos Felipe terão reunião para discutir renovação de contrato. Pleno da STJD mantém resultado de jogo contra o Internacional e confirma rebaixamento do Vasco. Presidente da Conmebol morre, ou melhor, corre atrás de vacinas para permitir público na Copa América. Luto, promessa do futebol italiano, morre após sofrer grave acidente de carro. Na coluna Gaza, Rodrigo Faro pode até cavar, mas o Globo já tem nome para substituir Faustão. Boninho revela que já entrou no BBB fantasiado de dame. Dudu Nobre vira empresário na pandemia. Não pode parar de pingar. Marcelo Adnet processa Mário Frias por injúrias de formação. Covid-19. Agnaldo Timóteo continua entubado e em estado grave. Felipe Raivez assume bissexualidade, namoro com youtuber. Um relacionamento para a vida. Silvio Pereira expõe ataque homofóbico. Ex-Miss Bumbum planeja lançar sua versão de uma boneca inflável. Vai vendo. Na coluna no WhatsApp, TV Portuguesa acerta ela denunciar falsas mortes por Covid-19 no Brasil para estados receberem verba federal. E ainda, WhatsApp Gold e vídeo Gambarelli são vírus que bloqueiam o telefone e a sua conta bancária. E ainda, enfermeira indignada anuncia que ordem é entubar e baixar oxigênio para aumentar o número de mortes por Covid-19. No destaque bizarro, navio encalhado em Suez pode ser visto do espaço. E a última do JA, uma piadinha para levantar o seu astral. O Jornal André Manhã começa agora. Amanco vai vir.
Ei, vocês viram que agora a Manco, referência em tubos e conexões no Brasil e América Latina, está se conectando com a Vavin, empresa global de soluções inovadoras para obras? Estão conectando experiência local com soluções internacionais. A sua criatividade com inovações de fora. Confiança de quem te conhece com soluções mais sustentáveis. A Manco Vavin, conectando o melhor do mundo com sua vida. A Manco Vavin. A magia da Páscoa está no Big. O Big tem de tudo para a magia da Páscoa acontecer. Um Big barato, vem pro Big. Vou te beijar sempre outra vez. Valda Friends, mais que amigos, Friends. Em cada canto desse meu país tem brasileiro forte. Tem a saudade que aperta vez em quando o coração. Um Brasil inteiro trabalhando leste, oeste, sul e norte. O Brasil tá preparado pra ser todo imunizado. Em cada canto desse meu país terá proteção. Somos um Brasil, somos uma só nação. Em cada canto desse meu país terá proteção. As vacinas aprovadas pela Anvisa já estão sendo distribuídas em todo o Brasil. Elas são um direito à saúde. Juntos, vamos cuidar uns dos outros. Brasil imunizado. Somos uma só nação. Lucas Luco e Pernambucanas. Eu tô num momento muito complicado. No amor não ando bem, pior que ele, só meu saldo. Depois que ela se foi, fiquei tão desleixado. Eu já não tinha roupa, ela se foi pro meu casaco. Mas não tem nada não, é só fase ruim. Comprei umas camisas, até umas calça jeans. Finalizei a compra e me surpreendi. Nem se ela voltasse eu tava tão feliz. Voltou dinheiro pra minha conta, depois de altas compras. Tô de roupa nova e grana pra gastar. Voltou dinheiro pra minha conta, depois de altas compras. Se ela não faz feliz, Pernambucanas faz. Voltou dinheiro pra minha conta, depois de altas compras. Tô de roupa nova e grana pra gastar. Voltou dinheiro pra minha conta, depois de altas compras. Se ela não faz feliz, Pernambucanas faz. Eu quero o cashback faz. Embeleze. Sempre linda, sempre eu, Novex. Sempre novo, sempre liberado. Se joga, é vegano. Quem curte, resultado na hora. Novex Superfood. Tô com Novex, feito pra mim. Sou linda, forte, empoderada. Do meu jeito, sou assim. Liso ondulado, cacheada. E você aí? É, você mesmo que está me assistindo. Já deu seu like bem gostoso? Não, cara! Dê o seu like! Assim você vai fazer o canal André Amorim crescer ainda mais. E fazer o André Amorim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação, certo? Ah! Já conhece o canal André Amorim? Não? Anota aí, ó! Canal André Amorim. O canal cheio de vídeos até a fim. Certo? Canal André Amorim. Simples assim.
Ah, já deu uma bada lá no sininho? Bling, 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 bling. Ó, ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Amorim e dos vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal André Amorim, tá bom? E agora, as notícias, por favor. O Butanvac, vacina 100% nacional contra a Covid-19, é anunciada pelo Instituto Butantan. Segundo o diretor Dimas Covas, imunizante começou a ser desenvolvido em março de 2020 e utiliza a tecnologia 100% brasileira. O governo de São Paulo e o Instituto Butantan anunciaram nesta sexta-feira, dia 26, a Butanvac, uma vacina desenvolvida 100% por cientistas do Instituto. Vacina do Brasil é fruto do trabalho, da luta e da perseverança. Essa vacina foi desenvolvida integralmente por cientistas do Instituto Butantan, diz o governador de São Paulo, João Dória Júnior, do PSDB. O Instituto Butantan vai pedir autorização à Anvisa, Agência Nacional de Vigilância Sanitária. Ao início da fase de testes em humanos, ainda nesta sexta-feira, dia 26. Os testes começam já agora no mês de abril, desde que a Anvisa autorize, afirmou Dória. Protocolaremos este material ainda hoje, quer dizer, na sexta-feira, e vamos dialogar intensamente com a Anvisa para que ela perceba a importância da autorização do início destes estudos clínicos o mais rapidamente possível, para que possamos em um mês e meio, dois meses e meio, terminar essa fase de avaliação clínica e iniciar a produção, disse Dimas Covas, diretor do Instituto Butantan. O pedido de autorização se refere às fases 1 e 2 de testes, nas quais serão avaliadas segurança e capacidade de promover uma resposta imune com 1.800 voluntários. Na fase 3, até 9.000 pessoas irão participar e a etapa vai conferir a eficácia do imunizante. Ainda segundo o diretor Dimas Covas, o imunizante começou a ser desenvolvido em março de 2020 e utiliza a tecnologia 100% brasileira. Essa vacina será integralmente produzida aqui. Nós não dependemos de nenhum insumo, da importação de nenhum insumo. É uma tecnologia que já existe. Essa tecnologia é a mesma que é usada para a produção da vacina da gripe, disse. O objetivo é ter 40 milhões de doses prontas até o fim de 2021 para a distribuição nacional. A expectativa é que a Anvisa autorize testes em abril e, já em julho, o Brasil tem uma vacina 100% nacional pronta para ser aplicada em todo o país. O desenvolvimento não vai mudar o cronograma da Coronavac, hoje envasado pelo Butantan com insumos da China. Outros testes. Ali no Brasil, a Butanvac também será testada no Vietnã e na Tailândia, onde a fase 1 já foi iniciada. O governador João Dória Júnior também afirmou que a Organização Mundial da Saúde, OMS, também receberá nesta sexta-feira, dia 26, todas as informações da Butanvac para que acompanhe o desenvolvimento do imunizante. O Hospital dos Estados Unidos desenvolveu tecnologia da vacina Butanvac. Nesta sexta-feira, o Instituto Butantan, dia 26, o Instituto Butantan anunciou a produção da Butanvac, a primeira vacina contra a Covid-19 100% brasileira. No entanto, a tecnologia foi desenvolvida pelo Hospital Mount Sinai, localizado em Nova York, nos Estados Unidos. A revelação, feita inicialmente pelo hospital, jornal Folha de São Paulo, gerou dúvidas sobre a produção da Butanvac. Durante o anúncio da vacina na manhã de sexta-feira, sexta-feira passada, o governo do estado de São Paulo não mencionou o hospital ou outros parceiros. Ou outros parceiros internacionais. Em uma primeira nota enviada no início da noite, o Butantan admitiu que existia parceria com o Instituto, porém não revelou o nome, dizendo que não tinha autorização. Posteriormente, em um segundo comunicado, o Instituto confirmou que o acordo era com o Mount Sinai.
A tecnologia da vacina foi desenvolvida na Escola de Medicina do Hospital. A instituição também foi responsável por conduzir os estudos clínicos e divulgar as descobertas em revistas científicas dos Estados Unidos. Em comunicado, o Instituto Butantan reafirmou que a produção da Butanvac é 100% nacional. O órgão explica que o imunizante será desenvolvido integralmente no país e que o consórcio internacional tem um papel na concepção da tecnologia e no suporte técnico. Temos a licença de uso e exploração de parte da tecnologia que foi desenvolvida pelo Icahn School of Medicine, ou Icahn School of Medicine, do Hospital Mount Sinai, de Nova York, para obter o vírus. A partir disso, o desenvolvimento da vacina é feito completamente com tecnologia do Butantan, afirmou o Instituto. Ainda segundo o Butantan, entre as etapas que são feitas no Brasil está a multiplicação do vírus, condições de cultivo, ingredientes, adaptação aos ovos, conservação, purificação, inativação do vírus, escalonamento de doses, estudos clínicos e regulatórios, além do registro. A apresentadora morre após ser enforcada pelo marido. Casal vivia um relacionamento há 3 anos. Eveline Ogawa, de 38 anos, foi morta enforcada com um fio elétrico. A apresentadora de televisão e radialista Eveline Ogawa, de 38 anos, foi morta pelo marido na noite da última sexta-feira, dia 26, em Brasília. Vinícius Fernando da Silva Camargo compareceu à delegacia no último sábado, dia 27, e confessou ter matado a esposa enforcada com um fio elétrico no dia anterior. Eveline e Vinícius viviam um relacionamento há 3 anos. De acordo com a polícia, na quinta-feira, dia 18, o homem teria saído de casa e ficado sem dar notícias. A vítima então proibiu a entrada dele no condomínio em que morava. Depois do fim de semana, após uma discussão, a radialista permitiu a entrada do companheiro no prédio. O crime teria ocorrido poucos dias depois, na noite desta sexta-feira, dia 26. Ainda segundo a polícia, o homem já tinha passagem por ter agredido a estudante Eslândia Rodrigues, de 26 anos, em 2017. A morte de Eveline causou comoção nas redes sociais. Em uma postagem no Instagram, a empresa na qual ela trabalhava prestou homenagem à vítima. Foi com muita tristeza e consternação que toda a família Rádio Federal recebeu a notícia da morte da querida Eveline Ogawa, apresentadora dos programas Frequência Federal e programa Eveline Ogawa, diz o texto. Foram 7 anos de convivência com uma menina mulher que tinha muitos sonhos. Estamos perplexos e tristes com uma notícia tão devastadora. Que Deus abençoe e conforte todos os amigos familiares da nossa querida Eveline, finaliza o comunicado. Muito bem, muito bem, muito bem. Você pode me acompanhar no canto esquerdo da tela, as minhas redes sociais, ó. O Instagram, arroba canal André Amorim, meu amanhã de momento final, arroba canal André Amorim. Meu Twitter, arroba André Luiz Amorim, lembrando, meu Luiz conhece, amanhã em de mamãe, arroba André Luiz Amorim. Meu TikTok, André.Amorim, e meu Facebook, na minha fanpage, André Amorim, traço frase do dia, tá bom? Lembrando que o meu amanhã é com ele, André Amorim, traço frase do dia, tá legal? Bolsonaro diz que auxílio começa a ser pago no dia 4 ou 5 de abril. O pagamento do benefício começa no início da semana que vem. Durante a transmissão de sua live semanal nas redes sociais, o presidente Jair Bolsonaro, atualmente sem partido, afirmou que o pagamento do auxílio emergencial começa no dia 4 ou 5 de abril. O benefício será pago em 4 parcelas, com valores de R$ 150, R$ 250 ou R$ 375, dependendo da família. O auxílio emergencial começa no início da semana que vem, dia 4 ou 5 de abril, né? São mais 4 parcelas do auxílio emergencial, que já é o maior programa social do mundo, para atender exatamente aqueles que foram atingidos pela política do Fique em Casa, Feche Tudo, disse Bolsonaro. As regras são mais apertadas do que em 2020, quando o auxílio pagou 5 parcelas de R$ 600 e 4 de 300 com cotas em dobro para as mulheres chefas de família. Até 2 pessoas na família podiam receber o repasse. Ainda durante a live, Bolsonaro disse que o governo federal manteve a economia viva, mesmo durante o período da pandemia da Covid-19. O governo federal manteve viva a economia no ano passado, e mais ainda,
fez com que o país, assim como o mundo todo, estava previsto para ter um PIB negativo, com exceção à China, os demais países tiveram um PIB negativo. E o Brasil foi o quarto que menos cresceu. Então, invariavelmente, fruto de várias políticas, o governo voltava para o emprego, finalizou. Guedes afirma que o governo federal vai antecipar o 13º dos aposentados após a aprovação do orçamento. O ministro da Economia afirmou que essa medida não terá impacto fiscal nas contas públicas porque só vão antecipar recursos já previstos no orçamento. O ministro da Economia, Paulo Guedes, afirmou que assim que o orçamento de 2021 for aprovado, o governo federal vai antecipar o 13º salário de aposentados e pensionistas do Instituto Nacional de Seguridade Social, INSS. A votação do orçamento está prevista para ocorrer nesta quinta-feira. Com a aprovação do orçamento, podemos disparar imediatamente a antecipação dos benefícios de aposentados e pensionistas, ou seja, 50 bilhões de reais vem de dezembro para agora. Vamos proteger os mais vulneráveis, os idosos, nesta segunda grande guerra contra o coronavírus, disse Guedes. O pronunciamento foi feito na Comissão Temporária do Senado, que acompanha as medidas de enfrentamento à pandemia de Covid-19. Segundo o ministro da Economia, a antecipação de benefícios faz parte de uma série de medidas para auxiliar a população em situações de vulnerabilidade. No ano passado, o governo federal adotou este plano de antecipação do 13º salário dos aposentados e pensionistas. Guedes afirmou que essa medida não terá impacto fiscal nas contas públicas, porque só vão antecipar recursos já previstos no orçamento. Auxílio emergencial. Diante de questionamentos de senadores, há senadores sobre a possibilidade de aumentar o valor do auxílio emergencial para R$ 600, valor pago no ano passado, Guedes disse que não descarta um benefício mais alto, mas que isso depende aí de contrapartidas, como a venda de empresas públicas que dão prejuízo. O Estado está financeiramente quebrado, mas cheio de ativos. Vimos que é possível aumentar o valor, mas tem que ser em bases sustentáveis. Se aumentar o valor sem, por outro lado, ter as fontes de recursos corretas, traz a superinflação ou a inflação de dois dígitos, como era antigamente. O resultado final é desemprego em massa e o imposto mais cruel sobre os mais pobres, que é a inflação, disse ele. No início da reunião, Guedes afirmou que o benefício garantiu a proteção dos 68 milhões de brasileiros mais frágeis. Ele manifestou apoio às medidas de distanciamento social e afirmou que sempre usou máscara. Também defendeu a vacinação como caminho para a retomada da economia. A posição de Guedes foi manifestada após um parlamentar perguntar sobre sua avaliação a respeito de uma carta de mais de 500 economistas, empresários e banqueiros em defesa de medidas de isolamento e vacinação. Estamos todos de acordo em acelerar as vacinas. Sobre o distanciamento social, estou há um ano sem ir ao Rio de Janeiro, que é a minha casa. E entendo que os invisíveis, se não trabalharem, não conseguem um pão de cada dia. Daí a necessidade do auxílio emergencial, afirmou Guedes. Com informações da agência Senado. Polícia cumpre mandados em casa de parentes de Dr. Jairinho. Agentes apreenderam 5 celulares e computadores. A Polícia Civil cumpriu 4 mandados de busca e apreensão na manhã desta sexta-feira em endereço de parentes do vereador Jairo Souza, o Dr. Jairinho. A operação foi iniciada antes das 6 horas da manhã. Agentes estiveram nas casas do pai, do parlamentar e dos avós maternos do menino Henry, em Bangu, zona oeste do Rio. E também na casa do pai da vítima, Lianel Borel, no Recreio. O apartamento que Henry vivia com a mãe e o padrasto também foi interditado. Henry foi morto aos 4 anos no último dia 8. Dr. Jairinho estava na casa do pai, o ex-deputado federal, Coronel Jairo, em Bangu. A mãe do menino, Monique Medeiros, também estava em Bangu, na casa dos pais. Durante a operação da manhã desta sexta-feira, a polícia prendeu pelo menos 5 celulares, além de computadores. Na casa do pai, Liniel, foram levados um laptop e 2 celulares. Os mandados foram expedidos pelo segundo tribunal do júri da capital, que também decretou a quebra dos sigilos de todos os autos. O apartamento no condomínio da Barra da Tijuca, onde a criança morava com a mãe e o Dr. Jairinho, foi interditado para novas perícias. As chaves devem ser entregues à polícia e uma viatura da Polícia Militar ficará baseada no local por 30 dias. O advogado de Jairinho e Monique, André França, disse que o casal, embora abalado com a morte de Henry, recebeu a polícia de maneira tranquila e solícita. O casal permanece confiante e seguro na inocência e seguirá na mesma postura de prestar às autoridades todas as informações necessárias à elucidação dessa tragédia, disse.
O advogado de Lionel Borel disse que a polícia cumpre o seu papel e que a operação foi muito boa para melhor esclarecer os fatos. A Polícia Civil informou que, por meio da 16ª Delegacia Policial na Barra da Tijuca, realiza a operação para cumprimento de mandados de busca e apreensão do inquérito que investiga a morte do menino Henry Borel, de 4 anos, ocorrido no dia 8 de março. A agência foi a 4 endereços ligados ao pai, à mãe e ao padrasto da vítima. Ex-namorada denuncia a agressão. Uma ex-namorada do vereador acusou o político de ter agredido a filha dela há alguns anos atrás. Segundo ela, na época da agressão, a filha era menor de idade. Ela, que não teve identificação divulgada, não deu detalhes de como e por que teria acontecido. A testemunha revelou ainda que, depois da morte de Henry, recebeu uma ligação do ex-companheiro. No entanto, não disse qual teria sido o teor da conversa. Na quarta-feira, dia 24, uma jovem que teve a identidade preservada falou à polícia. A adolescente seria filha da mulher que teve um relacionamento com o vereador durante 2 anos. O depoimento foi registrado como denúncia de tortura. Ela revelou ter sofrido agressões do vereador quando tinha 4 anos de idade. A mãe adolescente também chegou a relatar que foi agredida pelo doutor Jairinho, na época em que os dois se relacionavam. Ainda segundo a mulher, ela decidiu fazer a denúncia após a morte do menino Henry. O vereador nega que tenha cometido qualquer violência. Corpo de menino Henry deve ser exumado. Em entrevista fantástica, no último domingo, dia 21 de agosto, de março, quer dizer, o advogado do pai de Henry afirmou que escuta pedir a exumação do corpo da criança. O menino morreu no último dia 8, após ser deixado na casa da mãe, Monique Medeiros, pelo pai da criança, Lionel Borel. Pai e filho tinham passado fim de semana juntos e, durante a madrugada, a mãe e o padrasto, o vereador Dr. Jairinho, encontraram a criança desmaiada no chão do quarto do casal. Ele foi levado a um hospital na Barra da Tijuca, onde teve a morte constatada. O nosso papel como defesa do pai não é incriminar A ou B, é saber a verdade. Por que o menino morreu daquele jeito, daquela forma? Disse Leonardo Barreto. O laudo do Instituto Médico Legal, IML, apontou diversas lesões pelo corpo da criança. Infiltrações hemorrágicas nas partes frontal, lateral e posterior da cabeça, contusões no rim, no pulmão e no fígado. A causa da morte seria hemorragia interna causada pelo rompimento do fígado. Saiba horários e idades de homens e mulheres que serão vacinados a partir desta segunda no Rio. Novo calendário da Secretaria Municipal de Saúde do Rio prevê turnos diferentes. Semana começa com idosos de 71 anos. O novo calendário semanal de vacinação contra a Covid-19 começa com a população de 71 anos nesta segunda, dia 29. Os idosos devem ficar atentos. A partir de agora, homens e mulheres terão horários diferentes de vacinação. Confira como será organizado. Mulheres de 71 anos serão vacinadas de manhã, entre 8 da manhã e 1 hora da tarde. Homens serão vacinados à tarde, entre 1 hora da tarde e 5 horas da tarde. Na terça-feira é a vez dos idosos de 70 anos. O turno será o mesmo. Mulheres entre 8 da manhã e 1 hora da tarde. Homens entre 1 hora da tarde e 5 horas da tarde. Pessoas com 69 anos serão vacinadas na quarta-feira. Os de 68 anos na quinta-feira. E os de 67 na sexta-feira da paixão. Sempre com turnos diferentes entre homens e mulheres. No sábado, dia 3 de abril, acontece a repescagem para as pessoas que de 67 anos ou mais que perderam a data. Vale ressaltar, no sábado não há diferença de horário para homens e mulheres, e é o dia ideal para casais que preferem se vacinar juntos. As segundas doses continuam sendo distribuídas independentemente da idade. A vacinação acontece em postos de saúde e clínicas da família espalhadas pela cidade. Para saber qual é a unidade mais perto de sua residência, basta acessar o link da prefeitura. https://prefeitura.rio/onde-ser-atendido prefeitura.rio/onde-ser-atendido Exclusivo de um dia. Primeira dama do crime, viúva de Capitão Adriano, está foragida e diz que teme pela vida.
Júlia Lutufo guarda segredo de Adriano Nóbrega e seu depoimento pode revelar ligações do miliciano com políticos. Ela é procurada por lavagem de dinheiro e o dia teve acesso ao relatório COAF da quadrilha. Há uma semana, a polícia procura Júlia Lutufo, parceira no amor e no crime do miliciano Adriano Nóbrega, morto em fevereiro de 2020. Para além de cumprir o mandado de prisão por lavagem de dinheiro dos bens do miliciano, o seu depoimento pode revelar as ligações de Nóbrega com políticos. Júlia disse, através de sua defesa, que não irá se entregar, pois teme pela vida. O Ministério Público já comprovou que Adriano, além de chefe do grupo de matadores chamado Escritório do Crime, teve a mãe e a ex-esposa envolvidos no esquema de rachadinhas no gabinete do então deputado federal Flávio Bolsonaro na Alerj. As duas eram notadas no gabinete, mas não apareciam para trabalhar. Ao todo, o miliciano e a família transferiram mais de R$400 mil para as contas do PM aposentado Fabrício Queiroz, apontado como operador financeiro do esquema. Queiroz trabalhou na PM com Adriano. Foi justamente no período em que Júlia trabalhou na Alerj, em 2016, que ela estreitou os laços com o miliciano. Loura, na época, com 26 anos de idade e mãe de uma menina de 4, Júlia pediu exoneração e passou a gerenciar o esquema de agiotagem e lavagem de dinheiro da fortuna de Adriano. O dia teve acesso ao relatório do COAF, Conselho de Controle de Atividades Financeiras, da Rede dos Bens de Adriano, que também é a chefe da milícia de Rio das Pedras. Duas empresas foram criadas com investimentos de Adriano, a Creditec, uma factoring, sediada em Jacarepaguá, que atuava no esquema de agiotagem, e a Lúcio, comércio de bebidas, depósito localizado em Caxambi, que estava sendo transformado no restaurante Galpão. Ambas empresas constavam no nome de Rodrigo Bittencourt, soldado da PM, ex-marido de Júlia e pai de sua filha. Ele foi preso na última semana. O COAF analisou o período de agosto de 2018 e maio de 2019 e apontou que, apesar de Rodrigo ter uma renda mensal de R$4 mil, movimentou em sua conta R$1,4 milhão. Sobre a Creditec, o COAF disse que a empresa tinha faturamento mensal de R$50 mil, mas no período estudado teve créditos somados de R$1,9 milhão. Sendo muitos créditos realizados de dentro de comunidades do Rio. Consideramos a movimentação incompatível ao faturamento declarado, disse o órgão. Cobertura e Hilux, a vida de luxo de Júlia. De acordo com a denúncia do Ministério Público, a viúva de Adriano sempre soube dos negócios do companheiro no crime e, além de exercer a função de tesoureira da quadrilha, ostentava o dinheiro sujo do miliciano. A agência dos negócios da quadrilha não a afastava da praia do Recreio dos Bandeirantes e da academia de musculação, onde se deslocava em uma picape Hilux com motorista e segurança. Mas nem sempre a relação de Júlia com Adriano era harmoniosa e muitas vezes precisava da intervenção de terceiros. Em uma delas, após saber dos gastos de cartão de crédito, Adriano chama a atenção da amada, que desabafa com a prima de Adriano, a veterinária Juliana Magalhães Rocha, responsável por cuidar de seus cavalos de raça do Nordeste. Em interceptação telefônica, Júlia disse a Juliana que Adriano a repreendeu, mas que anda de carro zero e mora em uma cobertura. E isso não faz nem cosquinhas no bolso de Adriano. A cobertura a que ela se referia fica no Recreio dos Bandeirantes, com aluguel de R$7 mil. Já com Adriano, na mansão em que estavam escondidos no Nordeste, com aluguel de R$9 mil, Júlia tem outra briga e procura por Juliana. Ela, por sua vez, vai ao encontro do casal. Esse deslocamento ajudou a polícia a localizar o primeiro esconderijo do miliciano. Júlia também ficou responsável pela reforma do galpão de bebidas no Caxambi, que seria transformado em restaurante. Ela ordenou que o policial militar Luiz Martins, o Orelha, cobrasse valores das vítimas da agiotagem para cobrir a obra. Orelha foi morto no dia 20 passado, após homens em um carro passarem atirando na sua direção. O Ministério Público acredita em queima de arquivo. Vítimas da quadrilha perderam casa e carros. Na investigação do Ministério Público, vítimas da agiotagem foram chamadas para depor. Uma delas relatou que pediu emprestado R$70 mil, mas que a dívida final estava em R$500 mil. Rodrigo Bittencourt é o responsável pela cobrança. Para quitar a dívida, foi forçado a vender a casa de um parente, mas os juros do empréstimo continuavam aumentando. A testemunha relatou que as cobranças pararam após fevereiro de 2020, data da morte de Adriano. Em outra operação, com juros abusivos, o grupo tomou para si carros de uma revendedora como forma de pagamento a uma dívida, em novembro de 2019. O empréstimo de R$495 mil teria sido solicitado pelo casal, que teve de ceder 4 veículos para a quitação dos juros. A falta do pagamento provocou a insatisfação dos criminosos, que, por intermédio de Bittencourt, retiraram 4 veículos avaliados em R$127 mil na época. Para regularizar a situação dos veículos,
Rodrigo pediu ajuda ao seu primo, Daniel Haddad, e Jefferson da Conceição, o Sapo. A dupla entrou como laranja para a regularização dos veículos junto ao Detran. ONU critica países desenvolvidos por estoque de vacinas. Secretário-Geral lamentou que o sistema internacional COVAX esteja enfrentando dificuldades porque houve muito acúmulo. O secretário-geral da ONU, Antônio Guterres, criticou os países desenvolvidos por criarem um estoque de vacinas contra a Covid-19 e pediu aos mesmos que compartilhem os imunizantes com o restante do mundo, a fim de ajudar a encerrar a pandemia. Estou muito preocupado com esta distribuição bastante injusta das vacinas, declarou Guterres em entrevista exibida neste domingo pelo canal canadense CBC. É do interesse geral garantir que, assim possível e de forma justa, todos sejam vacinados em todos os lugares e que as vacinas sejam consideradas um bem público verdadeiramente mundial. O chefe da ONU criticou o interesse próprio dos países ricos em acumular vacinas, além da necessidade de suas populações. Não faz sentido pedir aos nossos países desenvolvidos que compartilhem algum. Não faz sentido pedirmos aos países desenvolvidos que compartilhem algumas das vacinas que compraram e, em muitas situações, compraram mais do que precisa. O secretário-geral lamentou que o sistema internacional COVAX esteja enfrentando dificuldades, porque houve muito acúmulo. Ele assinalou que por fim, a pandemia depende muito da possibilidade de vacinar o mais rapidamente possível a população de todo o mundo, e se pronunciou a favor de um mecanismo promovido pelo G20 para colocar em prática um plano mundial de vacinação. Cristo Redentor passa por restauração antes de completar 90 anos. A comemoração de 90 anos do Cristo Redentor vai ser só em outubro, mas para chegar na data em plena forma, já começaram os trabalhos de restauração do monumento. A arquiteta Cristina Ventura é a responsável pelo projeto, que vai se estender ao longo do ano, e pretende ainda traçar um plano de manutenção preventiva para evitar que sofra grandes danos no futuro. Restrições mais rígidas para conter Covid-19 começam a valer nesta sexta-feira. Saiba todas as regras. O superferiadão terá duração de 10 dias. As medidas dos municípios prevalecem sobre regras do Estado. O superferiadão de 10 dias começa a valer a partir desta sexta-feira e vai até o domingo de Páscoa, dia 4. As medidas mais rígidas adotadas em conjunto com as prefeituras do Rio e Niterói tem o objetivo de esvaziar as ruas neste período para barrar o avanço da Covid-19 e tentar reduzir a fila para UTIs no estado, que nesta quinta-feira superou a marca de 600 pacientes. Os municípios do Rio de Janeiro e de Niterói elaboraram restrições próprias para as cidades mais severas do que as determinadas pelo governo estadual. De acordo com uma emenda acrescentada ao projeto aprovado pela Alerj na terça-feira, as prefeituras têm autonomia para decretar medidas de isolamento social, como é o caso do Rio e de Niterói, ou seja, as medidas dos municípios se sobrepõem às do governo do estado. O projeto diz que entre um decreto municipal e um decreto estadual prevalece o que tiver a medida mais rígida. Com isso, durante feriadão, os pontos turísticos do Rio terão as suas atividades suspensas, mas os esquemas de funcionamento dos transportes seguem com normalidade, com exceção do BRT, que está em análise. Para aqueles municípios que não anunciaram medidas de restrições, os protocolos criados pelo governo estadual devem ser seguidos. Estado do Rio de Janeiro, válidas para municípios que não decretaram nenhuma medida restritiva, o que está proibido. Ficar em praias em todo o estado, eventos de caráter social, como casamentos e aniversários, funcionamento de casas de shows e de festas, boates, parques e clubes, feiras de negócios e exposições, realização de eventos em ambientes abertos, como parques e praças, escolas públicas e particulares deverão ficar fechadas. Eventos corporativos, congressos, seminários similares, e estão autorizados a continuar funcionando. Bares, restaurantes e lanchonetes poderão receber seus clientes até as 9 horas da noite, que terão que fechar às 11 horas da noite. Poderão servir bebidas alcoólicas só para clientes sentados e receber até 50% de sua capacidade. Lojas de conveniência estão autorizadas a funcionar. Das 8 da manhã às 5 horas da tarde, sendo proibido o consumo de bebidas alcoólicas.
Postos de gasolina e bancas de revistas também não poderão vender bebida alcoólica. Atividades esportivas individuais ao ar livre, como ciclismo e caminhada, também estão permitidas. Atividades esportivas de alto rendimento sem a presença de público. Shoppings e centros comerciais podem abrir somente entre meio-dia e 8 horas da noite, com 40% de capacidade. Academias e salões de beleza também poderão abrir com a capacidade reduzida. Lojas de comércio de rua poderão funcionar somente entre 8 horas da manhã e 5 horas da tarde, assim como salões de beleza e barbearias. Feiras livres que comercializem produtos de gênero alimentício. Funcionamento de hotéis e pousadas permitidos, obedecendo às regras do Rio de Janeiro e turismo consciente. Municípios poderão promover barreiras sanitárias nas rodovias estaduais. Igrejas e templos com medidas de distanciamento social. Decretos municipais. Quanto aos municípios do Rio de Niterói, as medidas são mais severas e se sobrepõem às medidas do Estado. Segundo os decretos publicados, todos os serviços não essenciais deverão ser fechados e a circulação de pessoas durante o período das 11 horas da manhã às 5 horas da tarde, das 11 horas da noite às 5 horas da manhã fica proibida. Confira abaixo todas as restrições vigentes a partir desta sexta-feira, dia 26. O que fica proibido? A permanência de pessoas em vias públicas das 11 horas da manhã às 5, melhor, das 11 horas da noite, às 5 horas da manhã. Museus, galerias, bibliotecas, cinemas, teatros, casas de espetáculo e salas de apresentação. Boates, danceterias, salões de dança, casas de festa e outros. Salões de cabeleireiro, barbearias, institutos de beleza e estética. Clubes sociais, esportivos e serviços de lazer. Parques de diversões e circos. Fica suspenso o funcionamento presencial de creches, estabelecimentos de educação infantil, estabelecimentos de ensino fundamental, médio superior, estabelecimentos de ensino de esportes, música, arte e cultura, cursos de idiomas, cursos livres, preparatórios profissionalizantes e centros de treinamento e formação de condutores, feiras, exposições, congressos e seminários, concessão de autorizações para eventos e atividades transitórias em áreas públicas e particulares. Proibido o atendimento presencial. Bares, lanchonetes, restaurantes e congêneres. Quiosques em geral, incluindo-se os da Orla Marítima e demais estabelecimentos comerciais e de prestação de serviços não especificados. Autorizados a funcionar. Lanchonetes, restaurantes e bares, exclusivamente para entrega em domicílios, takeaway e drive-thru, sendo proibido o atendimento presencial e a permanência de público no interior do estabelecimento. Serviços de comércio de alimentos e bebidas, como açougues, peixarias e supermercados, hortifruti, granjeiros, padarias, lojas de conveniência e outros, sendo proibido o consumo no local e recomendo a ampliação do horário de funcionamento. Serviços assistenciais de saúde, farmácias e comércio de equipamentos médicos e suplementares e óticas. Assistência veterinária, serviços e comércio de suprimentos para animais. Comércio de materiais de construção, ferragens e congêneres. Estabelecimentos bancários e lotéricos, instituições de crédito, seguro, capitalização, comércio e administração de valores imobiliários e serviço postal. Comércio atacadista e a cadeia de abastecimento e logística. Feiras livres e móveis. Bancas de jornal, sendo proibida a exposição, a venda e a comercialização de bebidas alcoólicas. Comércio de combustíveis e gás. Serviços mecânicos e comércio de autopeças e acessórios para veículos e bicicletas, além de serviços de locação de veículos. Hotelaria e hospedagem, com o funcionamento de serviços de alimentação restrito aos hóspedes. Transporte de passageiros, atividades industriais e obras de construção civil. Serviços de entrega em domicílio, serviços de telecomunicações, teleatendimento, call center. Serviços funerários, serviços de lavanderia, outras atividades que não admitam paralisação. As particularidades do decreto de Niterói. Apesar das medidas que têm sido formuladas em conjunto com a Prefeitura do Rio de Janeiro, há algumas diferenças entre os decretos das cidades. A decisão aconteceu com base nas recomendações dos comitês científicos do Rio de Janeiro e de Niterói, que orientaram novas medidas de combate à pandemia da Covid-19. Confira abaixo as particularidades. O Parque da Cidade, o Campo de São Bento, o Horto do Fonseca e o Horto do Barreto poderão funcionar das 9 da manhã às 4 horas da tarde, com limitação de 25% da população da lotação. No Rio, as atividades dos pontos turísticos estão suspensas. Todos os skate parks ficam fechados. A prática de canoas havaianas está proibida. Vias de acesso às praias da região oceânica estão fechadas até 30 de abril, com acesso permitido apenas a moradores e a serviços de entrega.
táxis podem praticar descontos de até 30% nas corridas até o dia 30 de abril. Não há regras para os táxis do Rio, no Rio. Academias não poderão abrir. No Rio, as academias podem abrir. Confira como ficam os serviços importantes no dia a dia. Correios. Os Correios informam que, segundo o decreto presidencial número 10.282 de 2020, que estabelece serviços postais como essenciais, o atendimento nas agências dos Correios no estado do Rio de Janeiro ocorrerá normalmente no período de 26 de março a 1º de abril, mesmo diante dos feriados antecipados. O serviço de entrega de cartas e encomendas também será mantido. A exceção são as unidades localizadas em estabelecimentos comerciais fechados, em obediência ao decreto estadual, que estabelece medidas mais rígidas para conter a disseminação da Covid-19. Vale lembrar ainda que, para a proteção de empregados e clientes, a empresa realiza o controle do fluxo do atendimento da unidade, com a demarcação de espaço para respeitar o distanciamento recomendado. Além disso, os clientes são orientados a aguardar do lado de fora da unidade para não ocorrer aglomerações. Na página dos Correios, o sistema Busca Agência, é possível obter informações sobre as unidades abertas ao público. A empresa segue trabalhando para viabilizar com segurança a continuidade de suas atividades e permanece à disposição pelos telefones 3003-0100, repetindo, 3003-0100, para capitais e regiões metropolitanas, ou 0800-725-7282 nas demais localidades, repetindo, 0800-725-7282 para as demais localidades, ou pelo site www.correios.com.br, www.correios.com.br. Já quanto aos bancos, a FEBRABAN, Federação Brasileira de Bancos, informou que os bancos irão dar prioridade aos atendimentos pelos meios digitais. Confira a nota enviada por eles. Sensíveis ao agravamento da pandemia de Covid-19 no país e atentos às necessárias medidas de prevenção, os bancos, visando a contribuir com o poder público, irão dar prioridade ao atendimento por seus canais digitais nas localidades em que houver antecipação de feriados ou com restrições mais rigorosas de isolamento social. Os bancos recomendam aos seus clientes e à população em geral concentrar ao máximo suas atividades bancárias via aplicativos de celular e internet pelo atendimento telefônico e nos caixas eletrônicos nas salas de autoatendimento das agências e caixas 24 horas. Observados os decretos e legislações locais dessas cidades, bem como a regulamentação federal que rege o funcionamento do setor bancário, haverá em caráter excepcional atendimento presencial e contingenciado mediante triagem, controle e adoção de rígidos protocolos sanitários, em especial para os casos de recebimento de benefícios sociais, pagamento de salários, aposentadorias e pensões àqueles que não têm acesso a canais digitais ou remotos. As datas de vencimento de contas, boletos e tributos estão mantidas. Os bancos, por iniciativa própria, não podem alterar essas datas, pois observam as condições contratuais com os emissores dos boletos e as normas de liquidação e compensação de pagamentos do Banco Central, todas podendo ser pagas pelos canais digitais ou nos caixas automáticos, sem a necessidade de deslocamento às agências bancárias. A FEBRABAN ressalta a importância da utilização dos canais digitais para atendimento dos serviços bancários, a fim de evitar a concentração de pessoas nas agências. Essas são ações eficazes de prevenção recomendadas pelas autoridades sanitárias, dizia a nota. Mercados. Por parte da SERJ, Associação dos Supermercados do Rio de Janeiro, a orientação é de que funciona normalmente por ser serviço essencial, conforme sinalizado no decreto. Com isso, mercados e supermercados devem funcionar com horários normais. Jornalista José Carlos Cataldi morre aos 68 anos em Pindamonhangaba. Ele foi um dos fundadores da Rádio CBN e atuou como apresentador e comentarista em canais de televisão e rádios. O jornalista José Carlos Cataldi morreu aos 68 anos nesta sexta-feira, dia 26, em um hospital em Pindamonhangaba, São Paulo. Segundo a prefeitura, ele recebeu socorro na quinta-feira, dia 25, relatando falta de ar e tosse há 3 dias. A suspeita é de choronavírus. Por conta do estado de saúde, ele foi entubado. O jornalista era diabético e hipertenso, características de grupo de risco para a doença. Porém, no fim da tarde deste sábado, dia 27, o resultado do exame para a Covid-19 deu negativo, segundo a prefeitura. Apesar dos cuidados da equipe médica, ele sofreu uma parada cardíaca durante a tarde e não resistiu. O corpo deve ser levado para Jacareí, onde será cremado. Nascido no Rio de Janeiro, ele foi um dos fundadores da Rádio CBN e atuou como apresentador e comentarista em canais de televisão e rádios.
Além de jornalista, José Carlos Cataldi também se formou em Direito e se especializou em Direito Canônico e foi membro do Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, OAB. Inclusive, aqui no Rio, ele trabalhou, que eu me lembro, ele foi um dos debatedores do Haroldo de Andrade, na Rádio Globo. Trabalhou na Rádio CBN, onde ele foi fundador, né? Aliás, rádio em que ele foi fundador, né? E além disso, trabalhou na Rádio Nacional e trabalhou na extinta Rede Manchete de Televisão, o José Carlos Cataldi. Se eu não me engano, ele apresentou o programa O Grande Juiz, que era alguma coisa assim, né? Ou algo parecido, né? Que eram histórias submetidas a julgamentos, né? Na extinta Rede Manchete. Saiba quais são os direitos trabalhistas durante o superferiado. A medida valerá entre sexta-feira, dia 26, e domingo de Páscoa, dia 4. Diante do superferiado adotado para conter a disseminação da Covid-19 no estado do Rio, o jornal Dia conversou com advogados que tiraram dúvidas sobre os direitos trabalhistas durante o período. A medida entrará em vigor entre sexta-feira, dia 26, e domingo de Páscoa, dia 4. O profissional que vai trabalhar receberá hora extra. O patrão da folga nos feriados originais de Tiradentes e São Jorge. Entenda como fica a situação do trabalhador nos próximos 10 dias. Os empregados têm de pagar dobrado durante a antecipação de feriados, especialmente na sexta, 26, na quarta, 31, e na quinta-feira, dia 1º de maio. Diretor de comunicação da OAB do Rio e advogado trabalhista Marcos Lins Cordeiro afirma que sim, porque a situação é idêntica de feriado normal. O que está havendo é uma antecipação dos feriados que existem. Então, o pagamento é em dobro, ou havendo um acordo de compensação, banco de horas, negociação coletiva com o sindicato, ou mesmo individual, pode se transacionar para que seja aproveitado esse dia de folga em outra data. Mas, não havendo isso, o pagamento é dobrado, como se fosse trabalho em qualquer feriado, esclarece. Vale Bonfim, a advogada trabalhista do escritório Solon, ter pedido a advogados faz coro. Quem trabalhar nesses dias tem direito a uma folga compensatória ou ao recebimento em dobro desses valores. Isso se aplica inclusive para os domésticos. Professores que ganham hora aula recebem se trabalharem no feriadão? Segundo Cordeiro, sim, por hora trabalhada. É hora dobrada trabalhada. O empregador pode forçar o trabalhador a tirar férias por 10 dias? O advogado explica ainda que as férias têm uma disciplina própria na consolidação das leis trabalhistas, CLT, e é negociada entre as partes. Tem que ser observado o que a CLT dispõe sobre férias. Não é uma decisão unilateral do empregador. Tem que ver se estão sendo observados os requisitos próprios das férias para que sejam utilizados esses dias como férias. E tem também o aspecto de que as férias não podem começar 2 dias antes de feriado. Isso está na lei também, orienta Cordeiro. Se o funcionário disser para o empregador que não está planejando tirar férias agora, ainda assim a empresa pode colocar de férias? Essa é uma questão que pode ser contestada. O empregado tem suas obrigações, mas também tem seus direitos. Caso haja alguma dúvida em relação à forma dessas regras, elas podem futuramente ser dirimidas ou anuladas na Justiça do Trabalho, pondera o advogado. Se todos os dias são feriados, os bancários e outros trabalhadores que trabalharem receberão 100% de horas extras? Sim, o importante é ver que essa é uma legislação extraordinária e é também que se ter um bom senso entre empregados e empregadores para que tudo se acerte na perspectiva de haver esse isolamento. Questões jurídicas já definidas pela lei, CLT, principalmente, vão ser aplicadas da forma como seria em outras ocasiões. Então, no feriado, o pagamento é dobrado ou o trabalhador tem direito a folga compensatória. E no caso de férias, é preciso observar as regras da CLT, diz Cordeiro. Podem ser concedidas férias coletivas? O advogado Marcos Vinícius Cordeiro afirma que não, porque existe uma providência prévia, no caso de férias coletivas, que é a comunicação à Superintendência Regional do Trabalho.
Então, normalmente, temos uma legislação que está sendo aplicada agora sem ajustes. Ela só está sendo aplicada por antecipação, o que normalmente seria feito lá na frente, nos dias certos de feriados. Empregadas domésticas que vão trabalhar normalmente no feriado recebem dobrado ou podem compensar os dias depois? As duas situações são possíveis, receber dobrado ou compensar depois. Isso vai depender do ajuste entre as partes, indicou o advogado diretor de comunicação da OAB-RJ. Quais são os direitos de quem trabalha remotamente? Mariana Padilha, advogada trabalhista do escritório Base de Advogados, explica que os trabalhadores que exercem suas atividades única e exclusivamente de forma remota não estão abrangidos pelo decreto, ou seja, não participam do chamado superferiado, já que por desempenhar seu labor sem a necessidade de deslocamento de exposição, teoricamente não contribuem para a eventual propagação do coronavírus. Sendo assim, por não estarem contemplados com as regras impostas pelo decreto estadual, seus dias de trabalho serão pagos de forma comum, e os feriados que irão vir deverão ser usufruídos nas suas respectivas datas originais, tratando-se, portanto, de forma ou de norma governamental, que deve ser acatada pelos empregadores, comenta Padilha. Quem trabalha normalmente no feriadão pode tirar folga nas datas feriadas que seriam normais? Marcos Vinícius Cordeiro afirma que sim, mas isso deve ser ajustado, porque esses feriados estão sendo antecipados. No dia feriado mesmo, será como um dia comum. Então, o acerto com o empregador deve ser feito para que esse dia seja destinado para que seja a compensação do trabalho neste feriado antecipado. Em vez de folgar um dia, o trabalhador vai ter direito a folgar dois dias para compensar um feriado? O advogado trabalhista diz que isso precisa ser ajustado e acertado previamente. Existem bancos de hora que têm essa previsão da compensação dobrada. Não havendo acerto nesse sentido, creio que o empregador vai apenas conceder um único dia para compensar aquele que foi trabalhado, embora seja razoável essa interpretação de que seriam dois em razão do pagamento dobrado. A empresa pode descontar o ticket de refeição e vale transporte em feriadão? A resposta é não, de acordo com o Marcos Vinícius Cordeiro. Esses dias vão ser trabalhados como se fossem normais, então não pode haver desconto. Só pode haver desconto quando não há trabalho efetivamente. Quem trabalha no comércio, em supermercado ou como promotor de vendas também recebe? A obrigação subsiste, ainda que o empregador não efetive. Todos os trabalhadores... Previsão legal continuar a CLT, que apenas está sendo antecipada por conta dessa situação excepcional que estamos vivendo, analisou o advogado diretor de comunicação da OAB-RJ. Sábado é feriado? Não, sábado não é feriado. O sábado pode ser um dia útil ou não, trabalhado como é previsto no caso dos bancários, por exemplo, mas é um dia destinado ao trabalho sim, afirma o Corbi. O funcionário que se negar a trabalhar durante a antecipação de feriado pode ser desligado? Sim, o contrato de trabalho é um acerto de duas partes e as obrigações decorrentes dele têm que ser cumpridas. A obrigação do empregado é prestar o serviço mediante pagamento de salário, conclui Cordeiro. Cláudio Castro libera a prática de exercício individual na praia. Seguem proibidas a permanência na praia, assim como atividades econômicas e atividades coletivas. O governador em exercício do Rio, Cláudio Castro, permitiu a prática de exercício físico individual nas praias do estado. Seguem proibidas a permanência na praia, assim como atividades econômicas e atividades coletivas. O decreto publicado na noite de quarta-feira pelo governador não autorizava a prática esportiva. Serão 10 dias de restrição, com antecipação de 2 e a criação de 3 novos feriados para emendar até o domingo de Páscoa, começando nesta sexta-feira, dia 26, e indo até o dia 4 de abril. A recomendação das autoridades estaduais e municipais é de que a população busque ficar em casa e siga as medidas de restrição divulgadas. As prefeituras do Rio e de Niterói, em conjunto, elaboraram restrições próprias para as cidades mais severas do que as determinadas pelo governo estadual. As decisões mais rígidas das administrações municipais deverão prevalecer sobre as regras do governo estadual. Com isso, durante o feriadão, os pontos turísticos do Rio terão suas atividades suspensas, mas os esquemas de funcionamento dos transportes seguem com normalidade, com exceção do BRT, que está em análise. Para aqueles municípios que não anunciaram medidas de restrições, os protocolos criados pelo governo estadual devem ser seguidos. Confira abaixo as regras para este período.
Estado do Rio de Janeiro, válidas para municípios que não decretaram nenhuma medida restritiva. O que está proibido? Ficar em praça em todo o estado, eventos de caráter social como casamentos e aniversários, funcionamento de casas de shows e festas, boates, parques e clubes, feiras de negócios e exposições, realização de eventos em ambientes abertos, como parques e praças, escolas públicas particulares devem ficar fechadas, eventos corporativos, congressos, seminários e similares estão... eventos corporativos, congressos, seminários e similares. E estão autorizados a continuar funcionando. Bares, restaurantes e lanchonetes poderão receber seus clientes até as 9 da noite, tendo fechados 9 horas ao melhor. Bares, restaurantes e lanchonetes poderão receber seus clientes até as 9 horas da noite, tendo fechados 11 horas da noite. Poderão servir bebidas alcoólicas só para clientes sentados e receber até 50% de sua capacidade. Lojas de conveniência estão autorizadas a funcionar das 8 da manhã às 5 horas da tarde, sendo proibido o consumo de bebidas alcoólicas. Postos de gasolina e bancas de revistas também não poderão vender bebidas alcoólicas. Atividades esportivas individuais ao ar livre, como ciclismo e caminhada, também são permitidas. Atividades esportivas de alto rendimento, sem a presença de público. Shoppings e centros comerciais podem abrir somente entre meio-dia e 8 horas da noite, com 40% de capacidade. Academias e salões de beleza também poderão abrir com capacidade reduzida. Lojas de comércio de rua poderão funcionar somente entre 8 horas da manhã e 5 horas da tarde, assim como salões de beleza e barbearias. Feiras livres que comercializarem produtos de gênero alimentício. Funcionamento de hotéis e pousadas permitidos, obedecendo as regras do Rio de Janeiro e turismo consciente. Municípios poderão promover barreiras sanitárias nas rodovias estaduais. Igrejas e templos com medidas de distanciamento social. Decretos municipais. Quanto aos municípios do Rio e Niterói, as medidas são mais severas e se sobrepõem às medidas do Estado. Segundo os decretos publicados, todos os serviços não essenciais deverão ser fechados e a circulação de pessoas durante o período das 11 horas da manhã, das 11 horas da noite, às 5 horas da tarde, fica proibida. Confira abaixo todas as restrições vigentes a partir desta sexta-feira, dia 26. O que fica proibido? A permanência em pessoas em vias públicas, às 11 horas da noite e às 5 horas da manhã. Museus, galerias, bibliotecas, cinemas, teatros, casas de espetáculo e salas de apresentação. Boas danceterias, salões de dança, casas de festa e outros. Salões de cabeleireiro, barbearias, institutos de beleza e estética. Clubes sociais, esportivos e serviços de lazer. Parques de diversões e circos. Fica suspenso. O funcionamento presencial de creches, estabelecimentos de educação infantil, estabelecimentos de ensino fundamental, médio superior, estabelecimentos de ensino de esporte, de música, arte, cultura, cursos de idiomas, cursos livres, preparatórios e profissionalizantes e centros de treinamento de formação de condutores. Feiras, exposições, congressos e seminários. Concessão de autorização para eventos e atividades transitórias em áreas públicas e particulares. Proibido atendimento presencial. Bares, lanchonetes, restaurantes e congêneres. Quiosques em geral, incluindo os filhos da Orla Marítima, demais estabelecimentos comerciais e prestação de serviços não especificados. Autorizados a funcionar. Lanchonetes, restaurantes e bares exclusivamente para entrega em domicílio, take-away e drive-thru, sendo proibido o atendimento presencial e a permanência de público no interior do estabelecimento. Serviços de comércio de alimentos e bebidas, como açougues, peixarias, supermercados, hortifrutos grangeiros, padarias, lojas de conveniência e outros, sendo proibido o consumo no local e recomendo a ampliação do horário de funcionamento. Serviços assistenciais de saúde, farmácias e comércio de equipamentos médicos, suplementares e óticas. Assistência veterinária, serviços de comércio e suprimentos para animais. Comércio de materiais de construção, farmácias e congêneres. Estabelecimentos bancários e lotéricos, instituições de crédito, seguro, capitalização, comércio e administração de valores imobiliários e serviço postal. Comércio atacadista e a cadeia de abastecimento e logística. Feiras livres e móveis. Bancas de jornal, sendo proibida a exposição, a venda e a comercialização de bebidas alcoólicas. Comércio de combustíveis e gás. Serviço de mecânica e comércio de autopeças e acessórios para veículos e bicicletas, além de serviços de locação de veículos. Hotelaria e hospedagem, como funcionamento de serviços de alimentação restrito aos hóspedes. Transporte de passageiros. Atividades industriais e obras de construção civil. Serviços de entrega em domicílio. Serviços de comunicações, teleatendimento e call center. Serviços funerários, serviços de lavanderia, outras atividades que não admitam paralisação. As particularidades do decreto de Niterói. Apesar das medidas que têm sido formuladas em conjunto com a Prefeitura do Rio de Janeiro, há algumas diferenças entre os decretos das cidades. A decisão aconteceu com base nas recomendações dos comitês científicos do Rio e de Niterói, que orientaram novas medidas de combate à pandemia da Covid-19. Confira abaixo as particularidades. O Parque da Cidade, o Campo São Bento, o Horto do Fonseca e o Horto do Barreto poderão funcionar das 9 da manhã às 4 horas da tarde, com limitação de 25% da população.
No Rio, as atividades dos pontos turísticos estão suspensas. Todos os skate parks ficam fechados. A prática de canoas havaianas está proibida. Vias de acesso às praias da região oceânica estão fechadas até 30 de abril, com acesso permitido apenas aos moradores e a serviços de entrega. Táxis podem praticar descontos de até 30% nas corridas até o dia 30 de abril. Não há regras para os táxis. Academias não poderão abrir, sendo que no Rio as academias podem abrir. Clique para conferir as condições. Confira como ficam os serviços importantes no dia a dia. Correios. Os Correios informam que, segundo o Decreto Presidencial nº 10.282 de 2020, que estabelece serviços postais como essenciais, o atendimento das agências dos Correios do Estado do Rio de Janeiro ocorrerá normalmente no período de 26 de março a 1º de abril, mesmo diante dos feriados antecipados. O serviço de entrega de cartas e encomendas também será mantido. A exceção são as unidades localizadas em estabelecimentos comerciais fechados em obediência ao decreto estadual, que estabelece medidas mais rígidas para conter a disseminação da Covid-19. Vale lembrar ainda que, para a proteção de empregados e clientes, a empresa realiza o controle do fluxo de atendimento da unidade com a demarcação do espaço para respeitar o distanciamento recomendado. Além disso, os clientes são orientados a guardar do lado de fora da unidade para não ocorrer aglomerações. Na página dos Correios do sistema Busca Agência, é possível obter informações sobre as unidades abertas ao público, cujo site é mais.correios.com.br/app/index.php. Repetindo, index.php. A empresa segue trabalhando para viabilizar com segurança a continuidade de suas atividades e permanece à disposição pelos telefones 3003-0100, ou seja, repetindo, 3003-0100 para capitais e regiões metropolitanas, e 0800-725-7282, repetindo, 0800-725-7282 nas demais localidades, ou pelo site www.correios.com.br, repetindo, www.correios.com.br. Bancos. Já quanto aos bancos, a FEBRABAN, Federação Brasileira de Bancos, informou que os bancos irão dar prioridade aos atendimentos pelos meios digitais. Confia na nota enviada por eles. Sensíveis ao agravamento da pandemia de Covid-19 no país e atentos às necessárias medidas de prevenção, os bancos visam contribuir com o poder público e irão dar prioridade ao atendimento por seus canais digitais nas localidades em que houver antecipação de feriados ou com restrições mais rigorosas de isolamento social. Os bancos recomendam a seus clientes e à população em geral concentrar ao máximo suas atividades bancárias via aplicativo de celular e internet, pelo atendimento telefônico e nos caixas eletrônicos nas salas de autoatendimento das agências e caixas 24 horas. Uma regulação federal que rege o funcionamento bancário haverá em caráter excepcional atendimento presencial e contingenciado mediante triagem, controle e adoção de rígidos protocolos sanitários, em especial para os casos de recebimento de benefícios sociais, pagamento de salários, aposentadorias e pensões, aqueles que não têm acesso a canais digitais ou remotos. As datas de vencimento de contas, boletos e tributos estão mantidas. Os bancos com iniciativa própria não podem alterar essas datas, pois observam as condições contratuais com as emissões dos boletos e as normas de liquidação e compensação de pagamentos do Banco Central. Todas poderão ser pagas pelos canais digitais ou nos caixas automáticos sem a necessidade de deslocamento às agências bancárias. A FEBRABAN ressalta a importância da utilização dos canais digitais para atendimento dos serviços bancários a fim de evitar a concentração de pessoas nas agências. Essas são ações eficazes de prevenção recomendadas pelas autoridades sanitárias, dizia a nota. Mercados. Por parte da SERJ, Associação dos Supermercados do Rio de Janeiro, a orientação é de que funciona normalmente por ser serviço essencial, conforme sinalizado no decreto. Com isso, mercados e supermercados devem funcionar com horários normais. Cláudio Castro anuncia calendário único de vacinação no estado. O governador em exercício explicou que essa é uma forma de diminuir a migração de pessoas para municípios vizinhos para receber imunização. O governador em exercício Cláudio Castro, do PSC, anunciou nesta quinta-feira
e o Estado terá um calendário único de vacinação contra a Covid-19. De acordo com Castro, é uma forma de diminuir a migração de pessoas para municípios vizinhos para receber a imunização. Vamos apresentar um calendário único de vacinação na próxima segunda-feira, para que a população tenha tranquilidade. Vamos vacinar em todos os municípios a mesma faixa etária, afirma. As medidas restritivas para o combate ao novo coronavírus começam nesta sexta-feira. O governo em exercício afirmou que o governo, em parceria com as prefeituras, irá reavaliar as restrições no estado. Castro aproveitou o momento para pedir que a população colabore com as medidas de segurança contra o vírus, e estimou mais de 35 mil fluminenses. A gente está realmente muito próximo de uma situação dramática. Neste momento, a Covid está apertando o cerco das nossas famílias. Essa nova cepa pega em pessoas mais jovens. Já se percebe um aumento de internação de pessoas mais jovens. Novos leitos. O governador em exercício também prometeu que os novos leitos serão abertos na rede federal, estadual e privada. Na federal, Castro afirmou que são mais 560 leitos, 200 na estadual e 180 na privada. A expectativa do governo estadual é que a abertura de leitos diminua a taxa de ocupação no Rio. Nessa quinta-feira, a taxa de ocupação de unidade de terapia intensiva, UTI, para a Covid-19 é de 90,7%. Já a taxa de ocupação dos leitos de enfermaria é de 77,9%. Em 7 dias, o número de pacientes que aguardam uma vaga em UTI no estado do Rio mais do que dobrou. Nesta quarta-feira, a quantidade de hospitalizados aguardando por um leito é de 582, no último dia 18. A fila de espera é de 278 pacientes. Hoje, 20 cidades já estão com 100% dos leitos de UTI ocupados. Os municípios mais afetados ficam da região serrana e no interior do estado. Vacinação no Rio. Castro anunciou que o Rio deverá receber até dia 31 de março cerca de 2 milhões de doses de vacinas contra o novo coronavírus do governo federal. Com as novas doses, o governo do estado estima que irá imunizar 1,2 milhão de pessoas. A Secretaria de Saúde terá de ver quantas são a Sinovac, farmacêutica que produz a Coronavac, para ver o quanto vai ter de ser de segunda e de primeira dose, mas devem estar falando isso na semana que vem. Eu acredito que mais de 1,2 milhão de pessoas serão imunizadas, talvez até 1,5 milhão, anunciou o governador. Em entrevista, Flor de Lis revela que filha foi quem mandou matar pastor Anderson. A deputada também tentou explicar as contradições e os fatos que fizeram o Ministério Público do Rio de Janeiro, MPRJ, considerá-la a mentora do crime. A deputada federal Flor de Lis suspeita ter assassinado o ex-companheiro Anderson do Carmo, disse que a filha Simone foi quem mandou matar o pastor. A revelação foi dada a um programa da TV Globo que irá ao ar nesta noite. A noite do dia 25 de março. Além de estar com câncer, sofrendo com câncer, ela carregava isso sozinha, em silêncio. Esses assédios, esses culpas. Ela carregava sozinha, Bial. Não estou defendendo ela, porque não concordo com o que ela fez. Eu discordo 100%. Ela não poderia ter feito isso. Não é matando que resolvemos os problemas. Durante a entrevista, a deputada tenta explicar as contradições e os fatos que fizeram o Ministério Público do Rio de Janeiro, MPRJ, considerá-la a mentora do crime. Ela também dá a sua versão e explica por que as duas filhas do casal tinham motivações para matar a Anderson. Além de Flor de Lis, foram acusados de participar do crime os filhos Flávio, Lucas, Simone, Marzi, Adriano, André, Carlos e a neta Rayane. Todos foram presos, menos Flor de Lis, por possuir imunidade parlamentar. Desde então, Flor de Lis usa uma tornozeleira eletrônica enquanto aguarda seu julgamento. A seguir, as notícias das colunas Futebol, Esporte, Companhia e Gaza. E ainda, as notícias das colunas Notizap de Saco Bizarro e a última do JA. O Jornal André Moinho volta já já. Não saia daí, hein? Eu volto com muito mais informações para você aqui no canal André Moinho. Canal cheio de vídeos até o fim. Canal André Moinho. Simples assim. Tá todo mundo no Mac. E todo mundo tem a sua mania. Isso é Maczice. A minha Maczice é molho ranch em tudo. Sunday com calda de morango e calda de chocolate. Eu quero Big Mac com molho extra e picles extra.
E você, pequenininho? A minha é colocar nuggets dentro do cheddar. Eu gosto de batata. Tá todo mundo no Mac. Cada um com a sua Mac Ziz. Qual é a sua? É difícil ficar em casa e não poder trabalhar. Você que é varejista e teve que fechar as portas da sua loja, o Magalu quer ser seu parceiro para você vender pela internet. A plataforma Parceiro Magalu tem toda a estrutura para você vender seu estoque pelo melhor site do Brasil. E você que é autônomo e não tem como trabalhar, pode garantir uma renda extra. Seja um divulgador Parceiro Magalu e venda produtos na internet ganhando uma comissão sem sair de casa. O que faz a diferença agora é uma parceria que te ajuda a continuar. Acesse parceiromagalu.com e saiba mais. O Brasil tem um dos maiores programas de alimentação escolar do mundo. E a bandeira do PNAE, o Programa Nacional de Alimentação Escolar, sempre foi a da alimentação saudável. Para dar ainda mais segurança às refeições durante a pandemia, o FNDE desenvolveu o Guia de Segurança Alimentar e Nutricional para Retorno às Aulas. Elaborado por especialistas em saúde e alimentação, o guia tem recomendações para todas as etapas da alimentação escolar. Transporte, armazenamento, higienização, manipulação dos alimentos, o modo de servir, tudo foi adaptado à nova realidade. Alguns procedimentos mudaram, mas o carinho com que preparamos essas refeições será sempre o mesmo. Consulte o guia completo em fnde.gov.br. Ministério da Educação, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. Aí, boneco do piano, manda bala. Até quando tudo tá cinza, a diversão continua. E olha eles lá, o cantor de karaokê, o piadista semiprofissional, o aeromoço que canta rap, o dono de cachorro e skatista, o artista sem plateia. Sabe como a Fanta chama esse pessoal? Galera com mais cores. Isso aí, aquele pessoal que rala pra fazer os outros darem risada. Que vive colorido, come colorido, bebe colorido. Você sacou, né? Galera com mais cores. Uma galera que se nega a ficar séria. O taxista, que não é só taxista. E qualquer amigo seu que ri alto de verdade quando digita kkkk. É, essa gente também tem prova pra fazer, conta pra pagar. Mas não tem tempo ruim, não. Não pra galera com mais cores. E quer saber? A gente precisa de gente com mais cores por aí mesmo. Pra que o cinza nunca ganhe. Fanta. Se tem um lugar que tá com saudade de abraçar, é o estado do Rio de Janeiro. O povo daqui é do abraço apertado. Gostamos mesmo é do calor humano e, de calor, a gente entende. Abraçamos quando encontramos, despedimos e no gol, é pra lá que a gente corre. Afinal, nascemos abençoados pelos braços dele. E agora chegou a hora. Vamos nos unir para abraçar a vacinação contra a Covid-19. A vacina é a única forma de nos proteger e devolver a nossa alegria de forma segura e eficaz. Pode confiar, a vacinação no estado do Rio de Janeiro começou. Informe-se em rj.gov.br/RioAbraçaVacina. Mas espera aí, ainda não dá para comemorar do jeito que a gente gosta. É preciso se proteger e proteger quem você ama. Lave as mãos, use máscara, álcool gel e evite aglomerações. O Rio abraça a vacina, porque o Rio abraça a vida. Governo do Estado do Rio de Janeiro. Sem tempo a perder. Vasco anuncia contra... Muito bem, de volta e para você aqui no canal André Mourinho. Agora com as notícias do esporte. Vasco anuncia a contratação do atacante Morato, ex-jogador do RB Bragantino. Jogador de 28 anos, é o quinto reforço para 2021. Neste domingo, o Vasco anunciou a contratação do atacante Morato. O jogador de 28 anos disputou o último campeonato brasileiro pelo RB Bragantino. O contrato de empréstimo do atleta do Cruz Maltino foi assinado até o fim de 2021. Além do Bragantino, o atacante teve passagem pelo Mogi Mirim, Boa Esporte e Cascavel. Ele se destacou pelo Ituano em 2016 e acabou sendo contratado pelo São Paulo.
Depois de defender o Tricolor Paulista, ele passou pelo Sport, voltou ao Ituano e depois foi para o Red Bull Bragantino. Morato é o quinto reforço do Vasco para a temporada. Antes dele, o clube carioca fechou a contratação no lateral esquerdo Zeca, o zagueiro Hernando, o meia Marquinhos Gabriel e o atacante Léo Jabá. No fim, Botafogo vira para cima do Nova Iguaçu e volta a vencer pelo Carioca. Enio e Marco Antônio fizeram os gols da vitória gloriosa. Botafogo não fez uma grande exibição contra o Nova Iguaçu em Bacaxá. Porém, não faltou emoção e alegria no final da partida para os torcedores alvinegros. Perdendo até os 45 minutos do segundo tempo, o Glorioso conseguiu dois gols e quebrou o jejum de vitórias no Campeonato Carioca. Com gols de Enio e Marco Antônio, a equipe de Marcelo Chamusca venceu o confronto por 2-1. Na vitória alvinegra, brilhou a estrela do treinador alvinegro. Autores dos dois gols do Botafogo na partida, Enio e Marco Antônio entraram na segunda etapa. O resultado encerrou um jejum de 3 jogos sem vitória da equipe de General Severiano na competição. O Botafogo começou pressionando a saída de bola do Nova Iguaçu, sufocando os zagueiros e os volantes do time da Baixada Fluminense. No entanto, os atacantes alvinegros erravam bastante no último passe e tinham dificuldade de criar chances de gol. A primeira chegada perigosa na partida foi no Nova Iguaçu. Aos 11 minutos, Ian recebeu na direita, passou pelos marcadores e finalizou para a boa defesa do goleiro Douglas Borges. Aos 22 minutos, Botafogo chegou com perigo. Marcinho foi no fundo pela direita e cruzou para Felipe Ferreira, que dominou dentro da área, mas finalizou travado pela defesa do Nova Iguaçu. Aos 35 minutos, uma boa chance para o Glorioso. Após o cruzamento de Felipe Ferreira, Matheus Babi subiu sozinho e cabeceou para fora. Pouco antes do intervalo, Nova Iguaçu chegou com perigo mais uma vez. Luan fez boa jogada pela direita e fez o cruzamento. A bola veio para Rafinha, que a bola da defesa do Botafogo e passou perto do gol de Douglas Borges. O segundo tempo começou com o Botafogo criando uma boa oportunidade. Aos 2 minutos, após a cobrança de Felipe Ferreira, Marcelo Benvenuto subiu mais do que a defesa do Nova Iguaçu e cabeceou para fora. 2 minutos depois, na mesma receita, por muito pouco, a equipe de General Severiano não marcou. Dessa vez, em cobrança de falta de Felipe Ferreira, Gilvan subiu e cabeceou para fora. No entanto, quem não faz leva, e na primeira chegada no segundo tempo, o Nova Iguaçu abriu o placar. Aos 6 minutos, a equipe da Baixada Fluminense chegou ao seu gol com o Vandinho. O meia recebeu de Rafinha, invadiu a área e finalizou com um perfeito para o fundo das redes alvinegras. Em desvantagem no placar, o Botafogo se afobou um pouco e quase levou o segundo gol. Em contra-ataque puxado por Dieguinho, Ian recebeu em boas condições, porém o lateral direito Jonathan se recuperou bem e evitou que o jogador Nova Iguaçu finalizasse para o gol, salvando o Glorioso. Aos 23 minutos, o Botafogo chegou com perigo. Ronald fez jogada e bola sobrou para Matheus Babi, porém o artilheiro alvinegro se enrolou e acabou furando a bola. Sobrou para Enio, mas a finalização ficou fácil para a defesa do goleiro Nova Iguaçu. Com dificuldade de construir jogadas ofensivas, o Botafogo ficava muito exposto e os contra-ataques Nova Iguaçu se tornaram bem perigosos. Em um deles, após o cruzamento da direita feito por Luan, Bardi apareceu para concluir, mas novamente Jonathan apareceu bem para salvar o alvinegro. Quando parecia que seria novamente derrotado, aos 45 minutos do segundo tempo, o Botafogo conseguiu o empate. Após cobrança de falta, a defesa do Nova Iguaçu não cortou e a bola sobrou para o jovem Enio, que finalizou para deixar tudo igual. 5 minutos depois, Marco Antônio, que havia batido a falta para o gol de Enio, apareceu para fazer o segundo gol e dar a vitória para o Glorioso. Ficha técnica. Nova Iguaçu e Botafogo. Estádio Elci Rezende, em Bacaxá. Arbitragem Beatriz Oliveira Dantas, do Rio de Janeiro. Cartões amarelos. Luiz Henrique Nova Iguaçu, Vinícius Matheus Nova Iguaçu e Luan também Nova Iguaçu. Gols: Vandinho para o Nova Iguaçu e Enio Marco Antônio para o Botafogo. Nova Iguaçu, as escalações. Nova Iguaçu: Luiz Henrique, Digão, André Santos, Gilberto e Rafinha, substituído por Menezes. Abuda, Vandinho e Diguinho, substituído por Canelo. Ian, substituído por Bade. Luan Lúcio e Rafael Carioca, substituído por Anderson Kinsey. Treinador: Carlos Vitor. Botafogo: Douglas Borges, Jonathan, Marcelo Benvenuto, Gilvan e PV, substituído por Rafael Navarro.
Kaique substituído por Cezinha, Matheus Friso e Felipe Ferreira substituído por Ronald, Marcinho substituído por Enio, Matheus Babi e o Arley substituído por Marco Antônio, treinador Marcelo Chamusca. Flamengo perde muitas oportunidades e fica só no empate diante do Boa Vista. Apesar do tropeço, o rubro-negro retomou a liderança do Campeonato Carioca. O Flamengo entrou em campo contra o Boa Vista, querendo vencer para retomar a liderança do Carioca. O rubro-negro voltou para a primeira colocação, porém a vitória não veio. Em uma partida que perdeu muita chance de gol, a equipe comandada por Maurício Souza ficou no empate por 1-1 contra o Clube de Bacaxá. Em seu primeiro jogo na temporada, Gabigol não teve uma atuação do nível que os torcedores estão acostumados. O atacante de 23 anos demonstrou falta de ritmo na partida. O resultado levou o rubro-negro aos 13 pontos. A liderança ficou nas mãos do Flamengo por conta do saldo de gols. Com a mesma pontuação, o Volta Redonda tem 3 gols de saldo, enquanto o Flamengo tem 7. Tentando recuperar a liderança do Campeonato Carioca, o Flamengo começou mais em cima, a partida contra o Boa Vista. Aos 11 minutos, o rubro-negro chegou com perigo pela primeira vez. O volante Hugo Moura soltou a bomba de fora da área e a bola explodiu no travessão do Boa Vista. Apesar do domínio inicial, quem saiu na frente foi o Boa Vista. Aos 22 minutos, o lateral esquerdo Jean recebeu na entrada da área e finalizou sem chances de defesa para o goleiro Hugo Souza, colocando a equipe de Saquarema em vantagem na partida. O empate rubro-negro não demorou muito a acontecer. Dois jogadores bastante criticados pelos torcedores do Flamengo realizaram a jogada. Michael fez o cruzamento pela esquerda e no fundo das redes do goleiro Kleber. Após a assistência, Michael queria o dele. Aos 38 minutos, após o levantamento para a área, o atacante do Flamengo dominou, passou pela marcação e finalizou forte. No entanto, o goleiro Kleber fez boa defesa, salvando Boa Vista. O segundo tempo começou com o Flamengo pressionando novamente. Aos 2 minutos, após cobrança de falta de Vitinho, a bola desviou na defesa do Boa Vista e o goleiro Kleber conseguiu aparecer para salvar a equipe de Bacaxá de sofrer o segundo gol. 3 minutos depois, nova chance. Michael foi no fundo e cruzou. Gabigol se virou e finalizou de direita por cima do gol. Aos 7 minutos, nova finalização do Flamengo. João Gomes arrancou e soltou a bomba. O goleiro Kleber novamente foi testado, fez grande defesa, salvando a equipe do Boa Vista. 8 minutos depois, Gabigol recebeu no mano a mano e finalizou. A bola tocou em Douglas Pedroso e foi para escanteio. Aos 18 minutos, o Boa Vista chegou pela primeira vez, no segundo tempo. Em cobrança de falta de Jean, o goleiro Hugo Souza deu um soco e a bola se ofereceu para Marquinhos. Porém, o jogador acabou caindo, reclamando de uma possível falta de Gabigol. Arbitragem nada marcou. Aos 22 minutos, Rodrigo Muniz teve uma chance incrível e acabou perdendo. Após o levantamento de Vitinho, Michael brigou com a defesa do Boa Vista e a bola sobrou para o artilheiro do Carioca. O atacante de 19 anos tirou de Kleber, mas a bola acabou indo para fora, respondendo atrás. Aos 32 minutos, em contra-ataque, Boa Vista teve uma boa chance. Caio Filipe fez boa jogada e rolou para a Jefferson Renan, que tinha liberdade. Porém, o meia acabou pegando mal na bola e ela foi pela linha de fundo. A partida acabou caindo de ritmo nos últimos minutos. Maurício Souza e Leandrão até fizeram mudança na equipe para dar uma acelerada nas duas equipes, mas nada mudou. O empate persistiu e acabou sendo o resultado da partida em Bacaxá. Ficha técnica. Boa Vista e Flamengo. Estádio Alci Rezende, em Bacaxá. Arbitragem, Paulo Renato Moreira da Silva Coelho, do Rio. Cartões amarelos. Michael Douglas, do Boa Vista. PP, do Flamengo. E Fernando Bob, do Boa Vista. Cartões, gols. Jean para o Boa Vista e Vitinho para o Flamengo. As escalações. Boa Vista. Kleber, Caio Felipe, Douglas Pedroso, Elivelton e Jean. Jusilei, Fernando Bob, substituído por Eric Flores. Ralf, substituído por Victor Pereira. E Jefferson Renan. Michael Douglas e Vitor Feijão, substituído por Martins. O treinador é Leandro. Flamengo. Hugo Souza, Mateuzinho, substituído por João Lucas. Bruno Viana, Léo Pereira e René, substituído por Richard. Hugo Moura, substituído por Ramon Gomes. PP, substituído por Rodrigo Muniz. Vitinho, Michael e Gabigol. Treinador, Maurício Souza.
Apesar da derrota para o Volta Redonda, início de Fred anima o Fluminense. Atacante de 37 anos, marcou duas vezes em partida. O primeiro jogo com a equipe titular no Campeonato Carioca não saiu esperado pelos torcedores do Fluminense. No entanto, é possível ver algo de positivo na partida contra o Volta Redonda. O atacante Fred, de 37 anos, marcou pela primeira vez desde que retornou ao tricolor carioca, dois gols no mesmo jogo. Com as duas bolas colocadas dentro da rede, o atacante se aproximou de se tornar o segundo maior artilheiro da história do Fluminense. Atualmente, o ídolo tricolor tem 179 gols, 6 a menos que Orlando Pinho de Ouro. Em sua segunda passagem pelo Clube das Laranjeiras, Fred tem 7 gols em 29 jogos. A avaliação do Fluminense é de que, após um começo complicado com problemas físicos, o ídolo do Fluminense vem rendendo muito bem. O centroavante terminou de forma positiva a última temporada, marcando contra o Fortaleza, e começou da mesma maneira sua trajetória no Carioca, fazendo 2 gols. Na próxima terça-feira, o atacante deverá estar em campo contra o Vasco, clube que levou seu primeiro gol quando Fred retornou ao Fluminense, no Brasileiro de 2020. O tricolor tentará buscar uma vitória para lutar para conseguir uma vaga no G4 no Campeonato Carioca. Ex-atacante do Palmeiras é encontrado morto por familiares em sítio. Ex-jogador, 57 anos, não teve causa da morte definida. O ex-atacante do Palmeiras e do Paraná Clube, Edson Alcântara, de 57 anos, foi encontrado morto por familiares em seu sítio em Santo Antônio da Platina, no interior do Paraná, na última sexta-feira. A causa da morte não foi definida, mas a principal suspeita é de que ele sofreu um infarto. Revelado no Matsubá de Cambará, Edson Alcântara teve rápida passagem pelo Palmeiras. Outro clube importante que o ex-jogador defendeu foi o Paraná Clube. Ele também atuou por Taquaritinga, São Paulo, Taubaté de São Paulo, Esportivo do Rio Grande do Sul, Caxias do Rio Grande do Sul, Anapolina de Goiás, Ercílio Luz de Santa Catarina, Platinense do Paraná, Esporte Clube Corinthians, Maringá Atlético Clube, nos anos 1989 e 1990, e Esporte de Campo Mourão, Patrocinense de Minas Gerais, Marília de São Paulo, Juventus de Santa Catarina, Rio Branco do Paraná, e encerrou a carreira no Londrina em 1996. Edson foi o artilheiro do Campeonato Paranaense de 1991 pelo Esporte de Campo Mourão. Naquele ano, marcou 30 gols em 30 jogos e foi o maior goleador de campeonatos estaduais em todo o Brasil. Em 1992, assinou com o Paraná Clube, participando do título da Série B de 1992 e do Campeonato Estadual de 1993. Maurício Souza elogia a atuação do Flamengo em clássico. Novamente tivemos mais chance. O Brunero derrotou o Botafogo por 2-0 no Nilton Santos. Diante do Botafogo e Nilton Santos, o Flamengo conseguiu mais uma vitória no Carioca e assumiu a liderança da competição. Ao fim do confronto, o treinador Maurício Souza elogiou o rendimento dos seus comandados. Mesmo com uma equipe formada por jovens da base e por reservas, o rubro-negro se impôs e derrotou o rival. Gostei de todas as apresentações da equipe. Novamente tivemos mais chances de gols, mais posse de bola. Mais uma vez, o Rodrigo entrou e fez gol. Ele dispensa comentários. Saiu muito satisfeito, afirma. O Flamengo teve um problema logo no começo da partida. Com apenas 10 minutos, o atacante Pedro, principal estrela do elenco, em campo, teve que ser substituído. Ainda assim, a equipe não se abalou e construiu a vitória sobre o rival. Maurício Souza afirmou que somente no começo da segunda etapa, o Glorioso tentou se impor durante o clássico. O Botafogo jogou tudo o que podia no início do segundo tempo. Saiu mais. Tivemos cautela, mas logo depois retomamos o controle da partida. Acho que as alterações foram pontuais. Ficamos com um jogador a mais. Tivemos força pelos lados do campo, com o Thiaguinho e o Michael. O Vitinho pelo centro para tentar chutar de fora da área, disse. Morre nadador Paulo Stein, aos 73 anos, após complicações da Covid-19. Morreu neste sábado o nadador Paulo Stein, aos 73 anos. Ele estava internado desde quarta-feira com Covid-19, quando foi ao Hospital Rocha Maia, em Botafogo, relatando sintomas mais fortes da doença. No dia seguinte, o jornalista foi transferido para Alcaju, no Hospital Estadual Anchieta. De acordo com sua filha, Natasha Stein, ele apresentava sintomas da doença há alguns dias.
No início da semana, a voz ruim fez com que ligasse o sinal de alerta. Mesmo assim, ele se encaminhou ao hospital apenas na quarta-feira, esperando receber apenas oxigênio, sem a necessidade de ficar internado. O locutor teve complicações na última noite, sendo inevitável sua intubação. Na madrugada, a situação se agravou e ele acabou não resistindo. O corpo de Paulo Stein será cremado no Caju na tarde deste domingo. Apenas a presença de familiares será permitida. A informação foi passada pela SERJ, a Associação de Cronistas Esportivos do Rio de Janeiro, que lamentou a morte do locutor, a quem denominou referência do jornalismo esportivo. O narrador iniciou seu trabalho na área há mais de 50 anos, passando inicialmente pelo jornalismo impresso, tendo trabalhado nas revistas Placar, Fatos e Fotos e Manchete Esportiva, além do jornal dos Esportes e Estadão, entre 1968 e 1978. Em 1971, começou a atuar nas rádios Nacional e Tupi, depois migrou para a televisão, se destacando na cobertura do carnaval e dos eventos esportivos, e exerceu suas atividades na TV Manchete, na TV Bandeirantes, na TV Record, na Rede TV e na TV Brasil. Atual TV Brasil. Entre 2008 e 2010, Paulo Stein apresentou o programa Bate-Bola na ESPN Brasil. Depois retomou sua carreira de locutor esportivo nos canais do Grupo Globo, Sport TV e Premiere, de onde saiu em 2019. De 1993 a 1996, se dedicou à docência, trabalhando como professor de tele e radiojornalismo na Faculdade Pinheiro Guimarães. Colégio de Corpo e Alma. Muito bem. Fluminense e empresário de Marcos Felipe terão reunião para discutir renovação de contrato. Goleiro de 24 anos vive grande momento no clube carioca. Vivendo um grande momento com a camisa do Fluminense, o goleiro Marcos Felipe irá discutir em breve sua renovação de contrato com o clube carioca. O vínculo atual do jogador com o clube é até o mês de 2022. De acordo com informações do portal GE.globo, a diretoria tricolor e o seu empresário Evandro Ferreira vão ter a primeira reunião para abordar o assunto na próxima semana. Márcio Felipe estreou pelos profissionais em 2016, depois disputou mais dois jogos em 2017, uma partida em 2018 e seis confrontos em 2019. No ano passado, o jogador de 24 anos desbancou Muriel e assumiu a titularidade, entrando em campo pelo Fluminense em 21 vezes. Márcio Felipe não perde pelo clube carioca há 12 jogos. O goleiro assumiu a posição de titular no momento em que o Fluminense conseguiu uma sequência positiva no segundo turno do Brasileiro, que acabou levando o tricolor à classificação direta para a fase de grupos da Libertadores. Na última terça-feira, na vitória por 2-0 sobre o Boa Vista em Bacaxá, o goleiro foi escolhido como o melhor em campo em votação popular nas redes sociais do clube. Ele foi decisivo ao defender um pênalti quando o placar ainda estava 0-0. Com o vínculo atual, a partir de fevereiro do ano que vem, Marcos Felipe poderá assinar pré-contrato com outro clube e poderá sair de graça em julho. O goleiro tem um carinho muito grande pelo Fluminense e praticamente só vestiu a camisa do clube. Ele foi emprestado para o Macaé em 2015. Pleno do STJD mantém resultado de jogo contra o Internacional e confirma o rebaixamento do Vasco. O último recurso para o João Coutinho foi indeferido pelo tribunal. Em julgamento realizado nesta quinta-feira, o Pleno do Superior Tribunal de Justiça Desportiva, STJD, indeferiu o recurso do Vasco em relação à partida entre a equipe carioca e o Internacional, válida pela 36ª rodada do Brasileiro de 2020. O tribunal manteve o resultado de 2-0 para o Colorado, confirmando deste modo o rebaixamento do Cruz Maltino para a Série B. O Vasco entrou com recurso no último dia 9, um pedido de anulação da partida. Na opinião da diretoria Cruz Maltina, as imagens disponibilizadas sobre a atuação do árbitro de vídeo na partida indicavam um erro de direito, depois da pane no sistema do VAR, no lance do primeiro gol do Internacional no confronto. O argumento do clube carioca é de que ele deveria ter o direito de ter seu pedido apreciado. O Cruz Maltina anexou ao processo um documento audiovisual com os diálogos entre o árbitro de campo, Flávio Rodrigues de Souza, e a cabine do VAR. Inicialmente, o pedido foi apreciado e indeferido pelo presidente do STJD, Otávio Noronha. Agora, o Pleno Tribunal também manteve o resultado da partida. A equipe carioca terminou o Brasileirão com 38 pontos e acabou rebaixado devido ao saldo de gols. O Fortaleza teve a mesma pontuação, mas acabou se livrando da queda. Caso a partida fosse anulada, o Cruz Maltino teria a chance de escapar do rebaixamento.
Presidente da Conmebol corre atrás de vacinas para permitir público na Copa América. Competição acontecerá na Argentina e na Colômbia. A Conmebol anunciou na última terça-feira que atua com o governo argentino e colombiano para conseguir vacinas contra a Covid-19 que permitiriam a presença do público durante a Copa América. Alejandro Domínguez, presidente da entidade, disse durante seu discurso no 74º Congresso da Conmebol que o avanço das vacinações nos países sede da competição, no dia 11 de junho, poderá ajudar a colocar torcedores nas arquibancadas. Estamos trabalhando em conjunto com os dois governos para conseguir o máximo de vacinas possível para que nossos estados também tenham a oportunidade de receber o público que torce por suas estrelas, acrescentou. A Copa América estava programada para ocorrer em 2020, mas foi adiada por um ano por causa da pandemia. Luto. Promessa do futebol italiano morre após sofrer grave acidente de carro. A colisão ocorrida na manhã de quarta-feira deixou outros dois ocupantes do veículo em estado grave. Tragédia no futebol italiano. O meia Daniele Guerini, da Lazio, morreu aos 19 anos em um grave acidente de carro em Roma, na Itália. A colisão ocorrida na manhã de quarta-feira deixou outros dois ocupantes do veículo em estado grave. Estamos em choque com a notícia. O presidente e todas as pessoas envolvidas com a Lazio estão junto com a família jovem Daniele Guerini, escreveu o clube italiano em comunicado. Segundo a imprensa italiana, o veículo de Guerini bateu de frente com o outro. O condutor do outro veículo de 68 anos teve apenas ferimentos leves. A polícia italiana investiga o caso. Com passagens pelas seleções de base da Itália, Guerini deu seus primeiros passos na base da Lazio e passou por Torino, Fiorentina e Spal, antes de retornar ao clube romano em janeiro. Ele ainda não havia feito sua estreia como profissional. Exclusivo de um dia. Na coluna da Fábio Oliveira, Rodrigo Faro pode até cavar, mas Globo já tem nome para substituir Faustão. Direção da emissora deseja mesmo Luciano Huck e aguarda a decisão do apresentador sobre a candidatura à presidência da República. Pessoas próximas ao apresentador Rodrigo Faro têm distribuído aos quatro cantos uma pesquisa feita por um site de notícias, na qual o resultado aponta que o público daquele site gostaria que o apresentador da Record TV substituir Salso Silva nos domingos da Globo. Acontece que, mesmo com essas notícias completamente plantadas, Rodrigo não tem sido alvo da emissora carioca para a vaga. Até o momento, a única pessoa consultada e desejada pelo canal é o apresentador Luciano Huck, que ainda não foi confirmado na proposta comercial da emissora para 2022, porque a direção aguarda a possibilidade de candidatura de Luciano à presidência da República no próximo ano. O apresentador que atualmente ocupa as tardes de sábado tem um apelo muito forte com as marcas, além de já ser prata da casa. O único interesse recente de alguém da Record TV para mirar para a Globo foi Marcos Mion, mas que até o momento não vingou. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, Boninho revela que já entrou no BBB fantasiado de dummy. Diante do programa, surpreende os fãs ao contar sobre os disfarces que já usou para entrar na casa. Não foi só a Carla Dias que entrou na casa do BBB 21 fantasiada de dummy. Quem também circulou bem à vontade nas dependências do imóvel, configurando de assistente do reality, foi o todo-poderoso diretor da atração, Boninho. O marido da apresentadora Ana Furtado acabou surpreendendo os seus seguidores na madrugada desta quinta-feira, dia 25, ao revelar que já participou disfarçado de algumas dinâmicas, como provas e até festas. Já foi em muitas, disse Boninho ao ser aconselhado a participar de uma das festas, como Dani. Juliette vs Rodolfo vs Sara. Entenda como foi formado o nome paredão do BBB 21.
Trio disputa a permanência na casa mais vigiada do Brasil até a próxima terça, dia 30 de março. Se você pudesse me dizer até onde vai a sua fé? Quem está no paredão? O trio Juliette, Rodolfo e Sara. Os três estão na nona berlina do BBB21, formada na noite de domingo, dia 28 de março. O trio disputa os votos do público até a próxima terça-feira, dia 30 de março, para permanecer na casa mais vigiada do Brasil. Confira como se formou o nono paredão do Big Brother Brasil 21 e aproveite para votar. Thaís venceu a prova do anjo na nona semana do BBB21. A goiana escolheu dar imunidade para a Vitube. Assim, a paulista não pôde ser votada nessa berlina. Na sequência, foi a vez do capixaba Arthur, o líder do BBB21, na nona semana, fazia sua indicação. O jogador e instrutor de CrossFit indicou Juliette para a berlinda, sem direito a disputar a prova bate-volta. Votação da casa. Como Thiago Leifert tinha visão na quinta-feira, a votação do nono paredão foi aberta na sala sem confessionário. No sábado, Gilberto atendeu ao Big Fone e colocou uma pulseira branca em Sara. Com isso, a Sista passou a ser a primeira a votar no domingo. Confia quem votou em quem e a justificativa. Na verdade, confia em quem votou em quem, na verdade. A Sara votou em Poca. Camila de Lucas votou em Rodolfo. Thaís votou em Rodolfo. Vitor votou em Sara. Juliette votou em Sara. Rodolfo votou em Sara. Caio votou em Sara. Fiuk votou em Poca. Poca votou em Sara. Gilberto votou em Rodolfo. João Luiz votou em Rodolfo. Sara recebeu 5 votos e foi a mais votada da casa. Com isso, ela foi para o nono paredão. Contragolpe líder. Indicada por Arthur, Juliette teve de fazer um contragolpe e indicar uma pessoa ao paredão. A advogada escolheu indicar Rodolfo para a berlinda. Contragolpe do mais votado da casa. Sara, a mais votada pela casa, também teve um contragolpe. Ela indicou Thaís para o paredão. Prova bate-volta. Disputaram a prova bate-volta Samsung Galaxy S21, Rodolfo, Sara e Thaís. A goiana levou a melhor e se livrou da berlinda. Record pede moratória de 90 dias para pagar dívidas trabalhistas. Emissora afirma que a pandemia do novo coronavírus prejudicou suas receitas da empresa. Ah, mas isso aí é notícia antiga. Isso aqui é notícia antiga, tá, gente? Essa notícia é do ano passado, 2020. Na coluna da Fábio Oliveira, exclusivo de O Dia, Dudu Nobre vira empresário na pandemia. Não pode parar de pingar. Cantor e compositor abre 2 lojas de produtos para churrasco e vai expandir o negócio em breve. Dudu Nobre é o novo empresário da área. O cantor e compositor decidiu empreender ao lado da mulher Priscila Grasso no ramo do comércio, mais precisamente da alimentação. O casal abriu 2 lojas especializadas em churrascos e vão abrir mais 2 nas próximas semanas. A gente estava com essa ideia há um tempo de ter uma loja que vendesse tudo para churrasco. Abrimos um em Duque de Caxias e na Barra da Tijuca. E em breve vamos abrir em Bangu e Nova Iguaçu. Inclusive a empresa se chama Du Nobre. É Du Nobre. Inclusive eu conheço a de Caxias, viu? E fica no Presunic Center, em frente à rodoviária de Caxias. A minha mulher que está à frente do negócio, e eu dou uma força, dou aquele auxílio, fazendo também o papel de propaganda, com todo do Nobre para a coluna. O sambista também assumiu que o empreendimento foi impulsionado pela situação difícil que atravessa o setor de entretenimento, especialmente na área da música. Praticamente parada há um ano sem show por causa do isolamento social durante a pandemia do coronavírus. Nessa situação que a gente se encontra, tem de procurar empreender. Meu pensamento é esse. Era um projeto que eu tinha e há 6 meses resolvemos colocá-lo em prática e agora está se materializando. É aquela teoria do balde. Não pode parar de pingar. Muito bem, muito bem, muito bem. Marcelo Agnet processa Mário Frias por injúria e difamação. Na coluna da Fábio Oliveira, humorista presta queixa-crime após ser chamado de frouxo e sem futuro, palhaço decadente, Judas e bobão. As trocas de gentilezas e elogios pelas atuações na televisão e no governo federal viram caso de justiça entre Marcelo Agnet e Mário Frias. O humorista entrou com uma...
de difamação futuras de Jair Bolsonaro após ter sido chamado de garoto frouxo sem futuro, palhaço decadente, Judas e bobão, depois de ter sido retratado em uma paródia de Adnet no Sinta-se em Casa, liberado no Globoplay em 4 de setembro de 2020. A ação de Adnet contra Frias foi protocolada na 42ª Vara Criminal do Rio de Janeiro no último dia 3, de acordo com o jornal Folha de São Paulo. Covid-19. Agnaldo Timóteo continua entubado em estado grave. Cantor foi internado no dia 17 de março. Agnaldo Timóteo, de 84 anos, que precisou ser entubado no sábado para ser tratado de forma mais segura contra a Covid-19, continua em estado grave e com respirador mecânico. No boletim médico, a família do cantor político diz que o quadro inspira cuidados e pede orações. A família permanece confiante na sua plena recuperação e agradece aos que estão nas correntes de orações, muito importantes neste momento, diz o comunicado. Agnaldo foi internado na UTI, unidade de tratamento intensivo, em estado grave, em razão de complicações da Covid-19, no dia 17 de março, no Hospital Casa São Bernardo, na Barra da Tijuca, zona oeste do Rio. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, exclusivo de O Dia, Felipe Heidrich assume bissexualidade e namoro com youtuber, um relacionamento para a vida. Pastor, ele diz que abre mão do título eclesiástico para se entregar por completo ao amor com Bruno de Simone. Após ser preso por provação de inocência e depois ser absolvido pela justiça da acusação de pedofilia da pastora Bianca Toledo, sua ex-mulher, Felipe Heidrich vive uma fase completamente nova. Agora afastado da igreja, ele abre mão do seu título eclesiástico de pastor para se entregar por completo ao amor e construir uma nova família, mas diferente dos moldes tradicionais acessos pela igreja. Felipe assume publicamente pela primeira vez em entrevista exclusiva a esta coluna que sua heterossexualidade já é passada. Atualmente namorando o youtuber Bruno de Simone, ele abre o jogo sobre seu primeiro relacionamento homoafetivo, mas garante não se considerar homossexual. Me considero bissexual porque sinto atração por mulheres, confessa. Bom, a entrevista você vai conferir na matéria da colunista Fábio Oliveira, a matéria do Felipe Heidrich, que assume bissexualidade. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, Silvério Pereira expõe ataque homofóbico. É sobre isso que comentários homofóbicos na televisão são capazes de promover, entende? Ou prefere não ver, questionou o ator. Silvio Pereira tem sofrido frequentemente ataques homofóbicos nas redes sociais e na madrugada desta quinta-feira, dia 25, o ator denunciou uma agressão virtual que sofreu durante uma de suas lives. Sou mãe de menino e ai do meu filho gay, eu dou nele uma coça tão grande que ele vai se arrepender de ter nascido, escreveu a seguidora. Na postagem, Silvio respondeu: é sobre isso que comentários homofóbicos na televisão são capazes de promover. Entendem ou preferem não ver? Os fãs do ator, que conta com mais de 1 milhão de seguidores, mandaram mensagens de carinho para o artista. Eu sou mãe de menino e o meu amor por ele vai além de qualquer coisa, disse uma seguidora. O menino já quer se arrepender da mãe que tem, comentou o segundo internauta. Nego do Borel mostra o pênis nas redes sociais e pede desculpa. Que vergonha. O funkeiro acabou mostrando o pênis durante live. O cantor Nego do Borel usou suas redes sociais para pedir desculpas aos seguidores neste domingo. É que na noite anterior o cantor promoveu uma live onde acabou mostrando o pênis. Achei que tivesse desligado a câmera e eu não desliguei. Quero pedir desculpas a todos que estavam na live. Me perdoem. Que mercadoria, vamos dizer outra coisa. Eu estou sem sorte, mas foi sem querer. Que vergonha. Me perdoem, disse o funkeiro. Antes de mostrar as partes íntimas, Borel estaria conversando com os fãs ao vivo no Instagram. A situação aconteceu após o fim do bate-papo, quando ele achou que havia desligado a transmissão e abaixou a câmera. Mas se enganou e acabou mostrando demais. O atleta, entretanto, está fora do Brasil. Viajando pelos Emirados Árabes, com horário diferente,
A live ocorreu durante a madrugada aqui no país. Antes de se desculpar, Nigo do Boyel não falou nada a respeito do acidente. Ele postou vídeos onde aparece mostrando sua rotina matinal e escovando os dentes. Após a repercussão nas redes, ele se pronunciou sobre o incidente. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, ex-Miss Bumbum planeja lançar sua versão de uma boneca inflável. Suzy Cortez já negocia seu novo empreendimento em uma fábrica com uma fábrica chinesa. Pioneira e campeã de acesso na plataforma de conteúdo OnlyFans, Suzy Cortez planeja o lançamento de uma réplica de si mesma no formato boneca inflável. Já estou negociando com uma fábrica chinesa e em breve já terei o protótipo. Pedi para reproduzir o bumbum em detalhes, já que é parte do meu corpo que eu mais gosto. Se tudo der certo, lanço minha boneca inflável no início de 2022, diz a modelo. Intervalo. Voltamos já com as notícias das colunas. Notizap, Destaque Bizarro e a última no JA. O Jornal André Mourinho volta já já. Não saia daí, hein? Eu volto com muito mais informações para você aqui no canal André Mourinho. Canal cheio de vídeos até o fim. Canal André Mourinho. Simples assim. Você sabe o que a Flusão tem? Tem piso pra sala, tem. Tem móvel de madeira, tem. Materiais de construção, tem. Decorar sua sala também. Tem preço como ninguém. Só vem. Sua história pode mudar. Seu visual pode mudar. Seu cabelo pode mudar. Mas não pode ressecar. Novo Niel Gold Bomba de Hidratação Chocolate. Com extrato de cacau e Max Queratina pra você. Uma explosão de hidratação. Chega de cabelo seco. Agora é bomba. Vai ser sim ou não. Uma dica? A gente pode mudar, mas sem deixar de hidratar. Novo Niel Gold Bomba de Hidratação Chocolate. Resultado imediato. Alarmes Verisure, posso ajudar? Olá, quero instalar o alarme monitorado na minha casa. O senhor sofreu algum roubo? Viajamos o fim de semana e nossa casa foi invadida. Não se preocupe, enviaremos um especialista de segurança e ele instalará o seu alarme ainda hoje. Muito obrigado, ficaremos mais tranquilos. Alarmes monitorados Verisure. Proteção para sua residência e negócio. Instale hoje mesmo. Ligue 0300 5050 180 ou acesse verisure.com.br. No trânsito é assim. De um lado, você respeita os limites de velocidade. Do outro, diminui as chances de um acidente. De um lado, você não mistura bebida e direção. Do outro, você deixa o trânsito mais seguro. Se você mantém distância do motociclista, promove uma boa convivência. E se você sinaliza quando vai trocar de faixa, você protege quem é mais frágil de todos os lados. No trânsito, só existe um lado certo. O lado do respeito e da atenção. Perceba o risco. Proteja a vida. Denatran. Governo Federal. Um seguro a partir de 85 centavos ao dia e 1,50 por dependente? Então fale com a Santa Casa Copacabana e deixe a sua família sossegada. Temos o melhor plano de assistência funeral e muitos benefícios para você. Sem limite de idade, R$3.000 de indenização em caso de morte natural e R$30.000 em morte acidental. Além disso, sorteios mensais de R$30.000 pela Loteria Federal. No nosso Clube de Vantagens oferecemos descontos de até 80% em consultas, exames, medicamentos, bem-estar e serviços odontológicos. Contamos ainda com assistência em inventário e auxílio cesta básica no período de 6 meses. Tem outro seguro e quer mudar para melhor? Compramos a carência de qualquer plano. Atenção, igrejas. Compramos a sua carência também. Ah, tem um pet? Temos planos para os bichinhos a partir de R$5. Garanta a tranquilidade da sua família. 3279-8800. Santa Casa Copacabana. Com você. Tradição em plano de saúde, a maior rede própria de hospitais e centros médicos do Rio e Grande Rio. Mais de 1.000 médicos credenciados e profissionais humanizados e qualificados. Qualidade comprovada. Bom preço com vantagens e economia. Empresário, estamos prontos para cuidar dos seus funcionários. É real? É assim? Venha com a sua empresa para o Assim Saúde. Ligue já 2102-5555 ou fale com o seu corretor. Existem duas maneiras de encarar a força do vírus.
assim ou assim. Achar que já está tudo bem, que o vírus está sob controle, que não precisamos mais nos proteger, é tapar os olhos para a realidade. Não jogue fora todo o esforço que já fez. Continue usando máscara, higienizando as mãos e evite ambientes com muitas pessoas. A gente cansou do vírus. Pena que ele ainda não cansou da gente. Televisão portuguesa. Acerta denunciar falsas mortes por Covid-19 no Brasil para estados receberem verba federal? Muito bem, estamos de volta com as... agora com as notícias que serão desmentidas aqui no canal Grama Lima. Televisão portuguesa revela que mortes por Covid-19 no Brasil são uma farsa e que estados se aproveitaram para receber verba federal. Enquanto a pandemia de Covid-19 recua no resto do mundo, o Brasil vive seu pior momento com situações críticas em todas as regiões do país, recorde de mortes em 24 horas e leite de terapia intensiva, UTI, lotados. A situação, que já é caótica, se agrava pela disseminação de boatos que contestam a legitimidade dos dados e as medidas de distanciamento social adotadas no controle da pandemia. O último deles aponta para um escândalo. Os registros de mortes por Covid-19 no Brasil são uma farsa. Segundo a publicação, a revelação foi feita por uma emissora de televisão portuguesa. O texto ainda afirma que as mortes por outras doenças foram utilizadas para inflar os números e que os prefeitos e governadores aproveitaram a informação para receber terra federal. No vídeo, o repórter diz: é cada vez maior o número de mortes por Covid-19 que não correspondem à verdade. Na reportagem, a entrevista diz que no atestado de óbito consta suspeita de Covid-19 e que no hospital foi informado de que é protocolo da unidade colocar suspeita de Covid-19. O repórter afirma ainda que por cada vítima mortal de Covid-19, os governos estaduais e câmaras municipais no Brasil recebem uma verba de emergência do governo federal. Confira o que dizem as publicações que acompanham o vídeo. São duas versões. A primeira: televisão portuguesa foi a mídia brasileira e revela algumas verdades. Televisão portuguesa revela o que a mídia brasileira não mostra. Segunda versão: televisão portuguesa revela que os registros de mortes por Covid-19 no Brasil são uma farsa. Usam mortes por outras doenças para inflar o número. Interessa muito que os números falsos aumentem para que os prefeitos e governadores pratiquem a extorsão do dinheiro do governo federal e depois ainda desviem. Será que a televisão portuguesa está inventando notícias falsas? TV portuguesa. Acerta denunciar falsas mortes por Covid-19 no Brasil para estados receberem verba federal? A televisão portuguesa produziu e veiculou a matéria. Isso é indiscutível, mas se você, assim como nós, acredita que ela está completamente equivocada, você está certíssimo. Isso porque há dois erros crassos na matéria. O primeiro deles, que nós já explicamos, é afirmar que o fato de a certidão de óbito ter o item suspeito de Covid-19 pode inflar os dados. Acontece que quando um paciente se enquadra como um caso suspeito para a infecção por coronavírus, mesmo que ela venha a óbito, o exame é coletado para a confirmação do diagnóstico. Por isso, há uma indicação de suspeita na certidão de óbito. Entretanto, o caso só entra nas estatísticas após a comprovação do diagnóstico. Logo, não é correto afirmar que óbitos por outras doenças estão sendo utilizados para inflar as estatísticas da Covid-19. Outro detalhe é que essa informação na certidão de óbito de suspeita de Covid-19 também é importante para preservar a integridade física dos médicos, enfermeiros e demais profissionais das equipes de saúde dos Serviços de Verificação de Óbitos, SVOS, ou SVOS, e o Instituto Médico Legal, IML, durante as atividades de manejo de corpos e necrópsias. O Telesaúde RS da UFRGS, Universidade Federal do Rio Grande do Sul, Núcleo de Pesquisa do Programa de Pós-Graduação em Epidemiologia da Faculdade de Medicina da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, também explicou como é feita a investigação de Covid-19 após o óbito. Em caso de óbito, o médico deve notificar a equipe de vigilância em saúde, que prosseguirá com a investigação do caso a partir da coleta de material biológico ou, no caso de um resultado negativo, da necrópsia minimamente invasiva ou punção pulmonar.
Vale lembrar que durante a investigação e discussão do caso, são considerados o quadro clínico e os resultados de exame laboratorial e de imagem do paciente, ou seja, as mortes por suspeitas também passam por testes e, caso seja confirmado ou refutado o diagnóstico, o atestado de óbito é alterado. Somente após esse processo, o dado é contabilizado nas estatísticas, inclusive em boletins epidemiológicos de muitos municípios, ou casos de mortes aparecem como suspeitos, como é o caso do boletim epidemiológico de São José dos Campos, São Paulo. O segundo é que os estados e municípios brasileiros recebem verba emergencial por mortes por Covid-19, que também foi desmentido pelo BARF.org. Primeiro, não existe qualquer regra de repasse orçamentário do Ministério da Saúde para os estados e municípios pelo número de óbitos por Covid-19. Além disso, a própria pasta já desmentiu a informação. Nessa matéria, o projeto Comprova também explica o caso. Na época, o vídeo de um médico fez sucesso na internet ao dizer que o nosso país continua fazendo esse alarde, aumentando o número de mortes, criando atestados médicos. Segundo ele, as informações eram de uma reportagem da emissora. Pois bem, o Comprova classificou a informação como falsa e informou que a União disponibiliza verbas para que estados possam usá-las para o combate ao vírus. Mas o valor não é definido de acordo com o número de mortes. Por fim, a nível de curiosidade, saiba que o repórter também erra no vídeo ao citar o cemitério do Caju no Rio de Janeiro como o maior cemitério da América Latina. Porém, a informação não faz o menor sentido, já que o maior cemitério da América Latina é o de Vila Formosa, localizado em São Paulo. Resumindo, a televisão portuguesa fez a denúncia e estava errada ao afirmar que mortes eram infladas e que os municípios e estados brasileiros recebem verba com base no número de mortes por Covid-19. Ou seja, tudo hashtag boato. WhatsApp Gold e vídeo Gambarelli são vírus que bloqueiam o telefone e sua conta bancária? Hoje a Globo estava avisando que o WhatsApp Gold e o vídeo Gambarelli são vírus perigosíssimos. Eles bloqueiam seu telefone e sua conta bancária será zerada. A história de hoje, vamos relembrar, é uma das mais clássicas em relação a fake news. Ela, assim como tantas outras, trata de uma grande ameaça aos telefones celulares do Brasil. Duas na realidade, WhatsApp Gold e um vídeo chamado Gambarelli. De acordo com a mensagem, que volta e meia insiste em circular no próprio WhatsApp, a Globo teria avisado hoje que o vídeo Gambarelli ia para o seu telefone, o bloquearia e faria sua conta bancária ser zerada. A mensagem ainda alerta que não se atualiza o WhatsApp Gold, pois seria um vírus sério. Hoje a Globo estava falando sobre o WhatsApp Gold, e é verdade. Existe um vídeo que será lançado amanhã no WhatsApp e se chama Gambarelli. Não abra, o vírus vai para o seu telefone, sua conta bancária será zerada e seu telefone bloqueado para sempre. Avisem os seus contatos, amigos e colegas. Se você receber uma mensagem para atualizar o WhatsApp Gold, não abra. Eles acabaram de anunciar que o vírus é sério. Envie para todos. WhatsApp Gold e vídeo Gambarelli são vírus que bloqueiam o telefone e zeram sua conta bancária? Assim como em tantas outras vezes, a mensagem se espalhou incessantemente em redes sociais. Por isso mesmo que estamos aqui para avisar que a mensagem já foi desmentida e continua sendo falsa. Como o nosso desmentido de 2019, que remontava um fake similar, vale para hoje. Relembro o que escrevemos na época. Na verdade, não temos nem o que explicar. Temos apenas que relembrar. Isso porque o texto que está viralizando na internet nada mais é do que uma nova versão de um boato velho. Essa história de WhatsApp Gold e de um vírus mortal que bloqueia o celular já foi desmentida algumas vezes. Em 2018, desmentimos a denúncia do WhatsApp Gold e do vírus. A única parte da história de hoje é que o vírus em questão se chamava Martinelli. Em 2019, fizemos um vídeo desmentindo a farsa. Relembro que escrevemos vídeo e falamos sobre o assunto. Essa história de vídeo que é vírus mortal já é velho. Já falamos de inúmeros casos, desde Mariana, briga pela caneca, até a dança do Papa, em que o vídeo usa a mesmíssima estrutura. Falamos tanto que rolou até um vídeo explicando que não há como pegar vírus de vídeos no WhatsApp. Sobre a mensagem digite seu telefone, o único risco dela é se ela fosse um link para um site malicioso. Porém, e como em tantos outros casos, só vimos um alerta e não vimos nada a respeito da ameaça em si. Sobre o WhatsApp Gold, metade da informação procede. A metade que não procede é que se trata de uma atualização no WhatsApp. Na realidade, se trata de um aplicativo que promete novas funcionalidades, assim como o WhatsApp Plus, alvo também de boatos. A parte que é real e que existiu
A parte que é real é que existe um golpe em língua inglesa falando sobre o aplicativo. Porém, o golpe não circulou em português. Se circulasse, teríamos falado aqui. E desde 2016 não circula online. Deve ter tido alcance mínimo. Ou seja, a ameaça não é tão grande assim. Só vale lembrar se você não deve instalar nada que seja de fora das lojas oficiais do seu telefone. Resumindo, a história que aponta que há um vírus chamado Gambarelli e outro que se chama WhatsApp Gold é falsa. Não passa de um boato que evoluiu de uma fake news similar e insiste em circular na internet. Enfermeira indignada denuncia que ordem é entubar e baixar oxigênio para aumentar o número de mortes por Covid-19. Bomba! Uma enfermeira indignada chamou a imprensa e denunciou que a ordem é entubar e baixar o oxigênio para aumentar o número de mortes por Covid-19, justificar o lockdown, quebrar a economia e desestabilizar o governo Bolsonaro. Como sempre falamos no WhatsApp, não é incomum que um boato, mesmo desmentido, se recicle e volte a circular. É o caso da história de hoje. A história de hoje se transformou de um vídeo que denunciava a nova ordem mundial em um vídeo que falava de uma tática de governadores para desestabilizar o governo federal e justificar o lockdown. Nas imagens, uma suposta enfermeira teria denunciado um esquema para matar pacientes dentro dos hospitais. Junto ao vídeo, mensagens falavam que ela teria dito que a ordem é entubar e baixar o oxigênio para aumentar o número de mortes por Covid-19, justificar lockdown, quebrar a economia e desestabilizar o governo Bolsonaro. Confia a mensagem que circula online. Bomba! Gravíssimo! Enfermeira indignada chama a imprensa e fala o que está acontecendo nos hospitais. Ela disse que a ordem é entubar todos os pacientes e baixar o oxigênio para aumentar o número de mortes, os governadores podem justificar o lockdown, para quebrar a economia e tentar desestabilizar o governo federal. É um grande genocídio. Estão matando as pessoas na obsessão pelo dinheiro e poder. A Globo nunca vai mostrar isso. Acorda, povo brasileiro. Enfermeira indignada denuncia que a ordem é entubar e baixar o oxigênio para aumentar o número de mortes por Covid-19. É claro que com acusações tão incisivas, a mensagem ia se espalhar com muita força na internet. Porém, não é verdade que a mulher do vídeo era uma enfermeira e que haja provas de que a ordem é matar os pacientes para desestabilizar Bolsonaro. A mensagem por si só já nos deixa muito desconfiados da veracidade da informação. Ela é vaga, alarmista, com erros portugueses, não cita nenhuma fonte confiável. Além disso, boatos que falam sobre boatos como esse, que falam sobre fraudes nas mortes por Covid-19, não são novidades. De caixões vazios a testados falsos, o que não faltou foi fake news com esse tipo de denúncia. E ao buscar o vídeo em questão, chegamos ao veredito. Como apontamos lá no início do texto, o mesmo vídeo foi utilizado em uma notícia falsa desmentida no boatos.org no mês passado. Na ocasião, o boato apontava que era a nova ordem mundial que estava desligando o oxigênio de pacientes. Também explicamos que o vídeo em questão não era de uma enfermeira e que as acusações da mulher, que na realidade é parente de um paciente internado com Covid-19 em meio ao caos de falta de oxigênio em Manaus, foram rebatidas. Relembro que escrevemos sobre o assunto. Ao buscarmos pelo vídeo, descobrimos que o alerta surgiu a partir de uma denúncia em Manaus. Em janeiro de 2021, quando o Estado sofreu um colapso no sistema de saúde, familiares de pacientes com Covid-19 denunciaram que o nível de oxigênio para os pacientes havia sido reduzido. A redução do oxigênio, segundo a SES do Amazonas, foi adotada devido às unidades de saúde operarem com limitação de oxigênio. Pois bem, na verdade não era a denúncia de uma enfermeira, e sim familiares de pacientes de Covid-19. Resumindo, a história que aponta que uma enfermeira denunciou que estão baixando o oxigênio das pessoas entubadas para aumentar mortes a mãos de governadores e prejudicar Bolsonaro é falsa. Trata-se de um boato que se reciclou para voltar a circular na web. Navio encalhado em Suez pode ser visto do espaço. O mega navio de 200 toneladas que encalhou na terça-feira, dia 23 de março,
que está bloqueando a parte sul do canal de Suez, no Egito, liga o Mar Vermelho e o Mar Mediterrâneo, pode ser visto do espaço, em imagens de satélite. O caso já rende memes. Um navio porta-containers encalhou no canal de Suez, no Egito, devido a uma tempestade de areia e rajadas de vento, que reduziam a visibilidade e levaram à perda da capacidade de dirigir o navio, diz a autoridade do canal. O acidente provocou bloqueio da circulação na rota marítima, uma das mais utilizadas do mundo. A embarcação tem 400 metros de comprimento, o equivalente a 4 campos de futebol, e 59 metros de largura. Ela saiu da China e tinha como destino a cidade portuária de Rotterdam, na Holanda. Segundo a empresa dona do navio Ever Given, o trabalho de rebocadores e escavadeiros para tentar resolver o transtorno foi suspenso na noite de quarta-feira, 24 de março, enquanto os profissionais aguardam a chegada de um esquadrão de resgate da ilha da Holanda, nessa quinta-feira, 25 de março, com equipamento mais pesado para rebocar a embarcação. O incidente interrompeu o tráfego e causou congestionamento de centenas de navios que transportavam de tudo, de petróleo a bens de consumo. E a última do jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Clareza na comunicação é fundamental. Um jovem executivo estava saindo do escritório quando viu o presidente da empresa em frente a uma máquina de picotar papéis com um documento na mão. Por favor, disse o presidente, isso é muito importante e minha secretária já saiu. Você sabe como funciona essa máquina? Ah, lógico, responde o jovem executivo, sem perder a oportunidade de se mostrar para o chefe. Ele liga a máquina, enfia o documento e aperta o botão. Ah, excelente. Muito obrigado, agradeço o presidente. Eu só preciso de uma cópia. E com essa, eu vou embora. Muito obrigado pela companhia da audiência, jornal, domingo, edição de... Sexta 26, sábado 27, domingo 28, segunda 29 de março de 2021. Fica por aqui, um cervejo bem gostoso para vocês. Um forte abraço. E até breve, se os anjos do Senhor permitir. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia do jeito. Sei, pessoal. A cobertura angelical com vocês, hein? Assim é. Abacá. Vou dar um tempo nas gravações do jornal com o menino. Demandas chegam. E é isso aí, gente. É preciso me cuidar. É preciso se cuidar também. Nós não somos os criadores do universo, mas com certeza somos filhos do grande criador. Fui. Saúde.